Olá, é, bom dia. Sejam todos bem-vindos é, mais uma live do CRC Goiás. É, hoje, é, ah, da sexta do conhecimento, hoje é, o nosso programa é a sexta do conhecimento. Hoje está conosco aqui o professor Ângelo Costa, que é contador, é especialista nessa área do, do, do SPED, que o tema hoje nosso é o SPED como ferramenta de fiscalização. O professor tem um amplo conhecimento, é militante, é, militou aula em instituições de ensino. Então, eu já passo, já, já professor, a palavra para você, para poder já entrar, porque o assunto é muito relevante. ele, ele é... Perfeito, olha só, muito obrigado, viu gente? É, estão tô, tô me ouvindo bem, estão me vendo bem, qualquer coisa vocês vão dando aí um, um feedback, a gente tem aí uma, uma atenção muito grande com os CRCs, principalmente com o CRC Goiás, por causa do programa, tá? A Sexta do Conhecimento, é, eu já participei em outro momento e acho importantíssimo que nós tenhamos aí essa, essa manhã, ou talvez até mais que isso, né? Momentos de compartilhamento de conhecimento. Essa é a ideia. Esse assunto, sim, de fato, é relevante. Muito obrigado pelo convite já, Henrique, todo mundo que está nessa, nessa parte de gestão da cesta de conhecimento. É, é importante porque o SPED, ele, apesar de não ser nada novo, ele traz muita novidade. É um, um contexto paradoxo, mas é, é exatamente isso. Né? Eu preciso entender qual que é a lógica de entrega da obrigação acessória, e, a partir daí eu começo a entender também como é que é a cobrança e a fiscalização da Receita Federal e dos outros que estão nessa lógica de. É, não é nem na lógica de fiscalizar e de auditar. Segundo a própria Receita Federal, o objetivo inicial é acompanhar, acompanhar. Mas se nós olharmos de uma maneira mais objetiva, esse acompanhamento sempre acaba desencadeando uma auditoria, tá certo? Vou compartilhar aqui já o material, fiquem à vontade. O Henrique está aí, é o nosso moderador. Qualquer coisa, vocês vão me dando um feedback. Se tiver alguma informação que é, precise ser é, pontuada, e aí essa informação, sem sombra de dúvida, eu vou parar a detalhar. Apesar de nós termos um, um assunto bem extenso, é, eu montei slides pequenos tá? para a gente poder é, não passar muito tempo só lendo. Eu acho que é, essa parte da, é, de leitura de, de legislação fica para um outro momento. Então vamos lá, compartilhando aí com você. Já já deve aparecer aí na sua tela, pronto. O que que ele vai ter nesse perfil? O SPED, como ferramenta de fiscalização, já vem sendo trabalhada há muito tempo pela Receita Federal, inicialmente, porque é inegável que é hoje, dentro, da, dentro dessas esferas fiscais, que tem mais tecnologia para conseguir fazer qualquer tipo de cruzamento, seja lá a forma que a Receita Federal entenda que deva cruzar. Mas, quando nós começamos a pensar nessa coisa de cruzamento, é inevitável que eu volte lá para o uh, artigo 6 da Constituição Federal de 88, que, lá no artigo 6 da Constituição de 88, ele vai dizer que o cidadão brasileiro tem direitos: direito à saúde, à educação, trabalho, moradia, lazer, previdência e outras coisas mais. Eu quero startar por aí. E esse artigo 6 da Constituição de 88, com esses direitos, a gente sabe que precisa. De dinheiro, o governo vai precisar de dinheiro para poder fazer essa arrecadação, dos, é, arrecadação do, é, dos tributos. Através dessa arrecadação, ele acaba mantendo o artigo 6 da Constituição de 88. Talvez seja esse o maior dos argumentos quando você pergunta para o fisco por que, é que nós pagamos tantos tributos no Brasil. Aí ele diz: olha, a, a ideia é a manutenção dos direitos sociais, não vou entrar no viés político, não é essa a ideia. Mas a gente precisa arrecadar para poder manter os direitos do cidadão, inclusive o que está em foco agora é a saúde. Só que o artigo 113, daquela lei 572 66, que é a nossa última reforma tributária, só se fala em reforma agora, né? A nossa última reforma tributária, ela traz lá no CTN, Código Tributário Nacional, dois parágrafos no artigo que são complementados. O primeiro parágrafo, do artigo 113, ele vai falar que é, nós temos, enquanto entidades, pessoas jurídicas, obrigações principais, que dessa obrigação principal vai surgir um fato gerador. No Brasil, estava amarrado ao decreto 1598 de 77, no artigo 12, que foi atualizado agora em 2014, pela lei 12973, no artigo 2 deve lembrar, que fala da... Acaba falando lá da, da Receita Bruta, que era lá em 77 apenas vender mercadoria e prestar serviço em operação própria. Agora, lá em 2014, ele acabou trazendo a operação em conta alheia. Então, se eu vendo mercadoria, presto serviço ou tenho uma operação em conta alheia, como por exemplo uma consignação, eu tenho que pagar tributos. E esses tributos eles são divididos em esferas: uma arrecadação municipal, estadual, federal e também do Distrito Federal. Por quê? Nós temos escola municipal, escola estadual, escola federal, polícia municipal, estadual e federal, tem hospital municipal, estadual e federal, e por aí vai. Para manter o artigo 6 o governo precisa arrecadar, ele arrecada separado. E claro que tem outras coisas. O próprio CTN, a 572, ela traz lá no artigo 5 dividido superficialmente, o tributo no Brasil é imposto, contribuição e taxa. Imposto, taxa, contribuição e melhoria também não é aula de, de, de direito tributário. O que eu quero que você entenda é que o governo arrecada tributos, as empresas normalmente pagam esses tributos, e aí é que vem a magia do SPED. Magia, às vezes parece. É um negócio que ele foge da cobrança por ofício, que na verdade acontece lá com o IPTU e IPVA. Se hipoteticamente você tem um imóvel ou um veículo, já tem um cadastro na prefeitura e no Estado, e vai pagar automaticamente, todo ano é gerado para você pagar. O IPTU e o IPVA. E essa cobrança de forma é, engessada não dá para fazer com todos os perfis de tributo no Brasil. Então, a, a cobrança por ofício não acompanhada de forma tecnológica até é, mas não tem tanta eficácia quanto a cobrança de uma obrigação acessória. A, a de forma mista, essa é muito parecida com a nossa declaração de imposto de renda da pessoa física. E, e aí vamos só conjecturar a situação. O Henrique entregou esse ano a declaração de imposto de renda pessoa física dele, e essa declaração de imposto de renda ele vai dizer quanto que ele recebeu de algumas fontes pagadoras. Mas automaticamente é cruzada com a informação que a fonte pagadora mandou através da DIF. Então, a DIF ela já vai ter aí um, um quebra-cabecinha que vai montar, e dizer: olha, se ele disser que ele recebeu menos que isso, já pode colocar na malha. Agora, quando eu falo magia do SPED é porque no parágrafo 2 do CTN. Nós temos a obrigação acessória, verifica se está ocorrendo de acordo com o que está previsto no diploma legal, na legislação, e essa fiscalização através de obrigação acessória ela vai permitir uma homologação do pagamento do tributo, para ver se o fato gerador, base de cálculo e alíquota, estão condizentes de fato com o que a legislação especifica. Isso para qualquer tipo de tributo. E essa obrigação acessória ela é confissão de dívida. Eu não sei se você já se perguntou por que, que a multa de não entregar uma obrigação acessória é mais cara do que a multa de não pagar o tributo. Qual que é a lógica disso? É porque se você entrega errado a confissão de dívida, você vai ser cobrado por aquilo que entregou errado. Mas se tu não entrega, fica difícil do fisco ter certeza, porque dentro do pagamento do tributo, na guia, seja estadual ou federal ou municipal, essa guia não vai ter fatorador nem base de cálculo. Normalmente o que vai ter é só o valor. Do tributo arrecadado. E nem sempre vai ter é, detalhamento dessa informação. Então, hoje, o fisco brasileiro ele tem dado muita importância, seja município, Estado ou União, para o SPED, ou para obrigação acessória, para nós não falarmos só de SPED, porque houve uma evolução, sabe, Henrique? Eu fico até impressionado, porque quando você vai fazer uma palestra sobre SPED, aí tem, tem contador, além de empresários, empresários eu até admito, mas tem contador que fala assim ó, ah não eu não eu não gosto de sped não não quero ver essa palestra não eu quero ver uma sobre compliance uma sobre planejamento tributário eu não gosto do sped eu Falei, cara é, acho que tu está confundindo o sped com o piqui porque piqui é que tem gente que gosta e que não gosta né sped não é assim, não sped não é para quem gosta não sped é para quem está obrigado e normalmente hoje todos os CNPJs do Brasil inclusive mei Inclusive condomínios que não são classificados como pessoas jurídicas são equiparados por conta da questão da folha de pagamento, os tributos para fiscais. Todos os NPJs, de uma maneira direta, não é indireta, direta, eles estão obrigados ao SPED, que é uma evolução dessas obrigações acessórias, que já eram confissões de dívidas, que vocês não lembram, o Henrique é um cara jovem, não deve ter vivido isso, mas lá na década de 80, nós tínhamos que pegar formulários na Receita Federal e datilografar. Eu comecei a brincar de contabilidade em 93, mas eu lembro que o meu primeiro curso foi um curso de datilografia, que tu enfiava o dedo do mindinho lá, naquela máquina olivete, quando puxava o couro tinha ficado, para datilografar BIPJ, é, para datilografar algumas obrigações da Receita Federal, que tinha que pegar o formulário, depois pegava uma fila para devolver esse formulário, era muito mais trabalhoso. E aí o tempo foi passando, chegou, e eu sou de Fortaleza, eu moro em Brasília, Aqui no DF desde 2004, a minha esposa, que é daqui que tá estava falando para o Henrique agora, mas é, eu lembro que lá demorou um pouco para evoluir essa questão da tecnologia, nessa automação de, de entrega de escriturações, tanto no departamento fiscal, pessoal e contábil, principalmente no contábil, que nós é, comemoramos muito quando não tinha mais que pegar o sol do Ceará para levar o formulário lá na Receita Federal. Agora, era através de disquetes. Os disquetes, o inicial nem era esse três quartos, era um era cinco alguma coisa cinco meio um negócio assim era ou esse que até, eu não lembro mais como é que era que era, a gente chamava de bolachão, que era um grandão que se corrompia muito fácil sistema cobra tela preta letra verde com aquela impressora matricial que hoje a nossa ergonomia fica ficar um pouco surdo por causa desses fones de ouvido de tanta aula remota tanta reunião remota mas naquela época você ficava um pouco surdo por causa do barulho da impressora matricial já era um, um avanço gigantesco porque eu, eu praticamente é, entregava o um disquete e acabou. Depois que chegou a década de 90, finalzinho 95, surgiu a DIPJ e vieram as outras aí, invadiram os anos 2000. A gente tem é, os PGDs, os Programas Geradores de Declaração, tomando conta da vida das empresas, porque quando nós entregamos um PGD, a Receita Federal ela já pegava um servidor específico, um colaborador. Um cenário da Receita para poder fazer batimentos e cruzamentos. Só para você ter ideia, abri um parênteses aqui. Ó. Acabei de falar que o Henrique entregou aí o um imposto de renda dele de pessoa física, que vai ser cruzado com a DIF. São dois PGDs, programa gerador de declaração, que funcionam offline. Tu baixa na máquina preenche, a gente um Receita NET para poder transmitir. Mas hipoteticamente, é só conjecturando, imagina que eu, o Henrique fala assim: Olha, Ângelo, eu fui fazer aqui enquanto contador o imposto de renda de um colega meu, fiz o meu, fui fazer no colega. E ele pediu para não, não pagar muito tributo. E eu não sei o que dizer para ele. O cara, então, fala para ele receber menos. É a única forma. Mas tinham muitas manobras ao longo dos anos, que eram feitas, inclusive, por alguns colegas contadores, as próprias pessoas, mas alguns contadores até, que eram assim: olha, arruma gasto médico. Vamos colocar na auto -fiscal. Tem médico na família? Arruma os gastos médicos, que daí diminui o teu tributo, porque no artigo 6 da Constituição fala que tu tem direito à saúde se tu pagar aí tu vai poder deduzir limitadamente o gasto médico o governo falou vou acabar com essa farra do boi cria um negócio chamado de med então a demed ela faz com que os planos de saúde clínicas e hospitais mandem para a receita federal informações da, dos gastos médicos que aquele cpf teve ah então eu tenho receita de aluguel não vou declarar essa receita que deu acaba pagando menos hoje tem a de MOB. as imobiliárias acabam mandando e as construtoras também para a receita federal informações referentes à tua receita de aluguel. Tem também o cruzamento em PGD da Decred, que pega a informação do cartão de débito e cartão de crédito que tu usa para saber o que, é que a CPF está gastando no cartão de crédito. Tem a Dimof, que as instituições financeiras mandam para a Receita Federal, assim como as operadoras de cartão, elas mandam para a Receita Federal as financeiras quanto que tu tem de empréstimo consignado, de apartamento financiado, de carro financiado. E, e tem ainda a E financeira, que os bancos mandam para a Receita Federal, e já está no viés do SPED, mas eles mandam para a Receita Federal quanto que entrou e que saiu da tua conta corrente ou poupança, pessoa física e agora também pessoa jurídica. Claro que tem um, um, todo um cuidado com sigilo bancário, mas tem esse cruzamento. E a manobra agora é recebendo dinheiro. O governo falou: não, não tem não, essa manobra, porque eu criei a DME, que é uma demonstração da movimentação espécie para saber o que é está que recebendo em dinheiro. Hoje já tem um cruzamento dessas declarações nos PGDs, mas não é tão automatizado assim. O que o governo fez? Criou um fluxo único, computadorizado, um lugar só para entregar essas informações, que ele não precisa mais do, do João, do Francisco, da Maria, do Fernando, que são servidores, auditores fiscais da Receita Federal. Tanto que faz tempo que não há concurso público, porque a Receita preferiu investir em tecnologia. Depois você joga no Google aí no YouTube o supercomputador da Receita Federal que fica aqui no subsolo do prédio anexo do Ministério da Fazenda agora o Ministério da Economia que ele vai trazer apenas 20 pessoas tendo acesso ao supercomputador que roda um programa chamado Arpia o T Rex pode jogar que isso não é não é mito tá existe e tá na internet eles, a Globo conseguiu entrar lá o G1 foi lá e, fez, e mostrou para as pessoas o supercomputador ele tem um cruzamento eletrônico automatizado que não precisa mais de pessoas, não precisa mais de um, de um ser humano ficar olhando se a receita que a pessoa jurídica teve na venda corresponde, informado lá na, na DIPJ, corresponde à mesma receita que está informada na DACON. Hoje, com o SPED, ele vai ter módulos do SPED cruzando e trazendo essa informação automática. Até outro dia. A receita Sônia, não tinha. Fica à vontade, fica à vontade. Sônia, desculpa interromper, mas eu queria fazer um, uma contribuição, um fique depoimento vontade. até, você mudou o slide aí, e tá. o slide, né? <risos> <risos> que é o seguinte, você comentou aí, o Henrique é novinho, professor, eu comecei em 1976 a trabalhar com contabilidade, fui formar em Técnico em 79, aí o contador confiou em mim para poder fazer as declarações datilografadas, datilografar as declarações. E o procedimento qual que era? O coitado contador Antônio Paulo Rodrigues Carneiro, nunca esqueço o nome dele, é o nome dele. Chegou a ser delegado da Receita Federal depois, na década de 80. Ele preenchia a lápis, todas as declarações passava para mim, eu, aí eu datilografava, voltava para ele, aí ele encontrava, eu mandava fazer tudo de novo, porque eu não podia apagar, se apagar, o formulário era verde. Aí passava a sair acordo do formulário, a Receita Federal não aceitava aquilo ali. Aí eu tinha que ficar, às vezes, fora de horário no expediente, para ter mais tranquilidade, para datilografar as declarações novamente. Né? E foi a oportunidade de eu entrar, primeira vez de entrar dentro de um conselho de contabilidade, para buscar umas etiquetinhas. Que você isso. tinha que colar tinha que uma colar etiquetinha da, do CRC de contador habilitado para poder levar lá na Receita Federal <laughs> para poder aceitar. E o, e o fisco tomava cuidado, que tinha assim: sempre teve essas situações de querer manipular a informação. No recibo colocava uma situação e na declaração colocava outra. E de repente, para mostrar para algum usuário interno, mostrava a entrega do recibo e, não, e depois. Fazia uma declaração né, de forma é, diferente daquela entrega. Então, assim, cu... aí você chegava para uma fila enorme na né, central para ter todo aquele cuidado ali, de conferência, tudo, para não ter essa questão de estar tá levando informação errada. Né? Então, e aí? eu vivenciei de... isso aí na década. Finalzinho de 79 para 80, também do disquete, né? os bolachão também, que o senhor comentou aí, professor. Então, é eu, então, assim, quando eu vejo algum colega reclamando agora de como faz as, as entregas e obrigações, eu falo, meu Deus, se eles soubessem a dificuldade é do passado, professor anjo É só esse apoio, né para mostrar para o pessoal a evolução, né? essa evolução que, que ocorreu na. Dentro dessas entregas de obrigações acessórias e agora é claro, né, com toda essa TI aí, a, a possibilidade de estar pegando irregularidade é bem maior bem que anteriormente, maior. né? Que anteriormente, é. porque é, você entregava essa declaração até eles conseguir digitar, né, na época do formulário essas informações e ter acesso depois a essas informações demorava muito mais tempo. Isso aí professor, é só um depoimento de quem vivenciou é. essa Dito. situação aí. Muito bom, muito bom, Henrique. até falo o seguinte, ó, é, eu, eu fico impressionado porque. Aqui não, acho que lá no Ceará a gente tinha uma vantagem, mas é, é o único momento que eu lembro que o contador tinha medo de chuva. Eu já tive medo de chuva. Na verdade, eu sou de Fortaleza, falei, lá só tem duas estações do ano, aqui que o pessoal fala: Brasília tem quatro, né? Que é, acorda de manhã é, é, é tá um clima de outono, mais tarde está um clima de inverno, depois o um clima de verão, depois primavera, aí volta para. Cara, não sei como é que é isso, porque. Lá no Ceará só tem duas, que é, é o verão, e uma estação rodoviária que está desativada faz é tempo. Mas aqui, o pessoal se chovesse e molhasse o formulário, molhasse a etiqueta, aí pronto, aí tu, tu perdia tudo, tu tinha que voltar e refazer o processo. Era um negócio muito mais muito mais arcaico. Eu não sei nem se a palavra correta é essa, arcaico, mas que era muito comum. Hoje, nós temos aí toda essa, essa vantagem, e às vezes eu chego para fazer consultoria algum algum colega de escritório de contabilidade, me chama lá, eu vou. Quando eu chego, aí eu fico impressionado. É que o cara ainda tem calculadora de bobina. Eu, mas para que, é que você quer essa calculadora de bobina? Se não é porque aqui, ó, eu consigo sair ticando todos os valores e vejo se eles não estão batendo com o total. Eu falei, rapaz, <laughs> em pleno 2021. Você já ouviu falar de uma ferramenta chamada Excel, que tu joga só um soma lá, não precisa nem fazer nada de forma Um soma bem simples e ele já vai ele já vai te, te mostrar. Então, é, é muito como hoje, nós temos ainda é, medo, né? Tem colega que prefere fazer um retrabalho do que, de fato, ele, ele entregar, é, ou se entregar, vamos usar essa palavra, a tecnologia. Mas não tem jeito não, viu, Henrique? A gente vai ter que adotar essa tecnologia porque... O fisco já adotou. Se nós olhamos para qualquer obrigação acessória que eu entrego hoje, já está tudo nas mãos da Receita Federal, principalmente. Então, como é que funciona isso daí, ó? Que é isso que você está falando. Arrumar aqui. Você está falando, é, nós temos hoje uma evolução que chegou no SPED. Gente, e aí o que, o que acontece com o SPED? Na minha cabeça, eu até fico usando as palavras do, do professor Felipe Guerra, que é o meu coordenador no IPOG, ele hoje ocupa a cadeira 22 da Academia de Ciências Contado do Estado de Ceará, por causa dessas ideias dele também. Ele falou assim: ah, eu penso assim, ó. É, o, o SPED ele, ele acabou trazendo todo mundo para a linha de partida. Eu falei, como assim, Felipe? Ele, não, cara, porque para mim era uma, uma corrida, segundo ele. Era uma corrida, uma analogia bem mal feita, mas era uma corrida como se o Henrique, que já começou um pouco antes que eu, ele estivesse à frente de mim e fosse inalcançável. E os meninos que eu dou aula na graduação, hoje eu dou aula na graduação em Brasília, em apenas uma instituição, esses meninos que vão entrar no mercado agora, ele vai dizer, ah, professor, eu nunca você como o senhor. Aí, antes eu conseguia falar isso. Eu tenho professores da minha época que são referências para mim até hoje. Só que o SPED parece que ele pegou todo mundo que estava nessa corrida e trouxe para além de partida, segundo a interpretação do professor Felipe. Assim, aí hoje todo mundo começou a correr do zero, porque tu vai ter que entender, além de. É, Contabilidade, a básica dos CPCs, agora com o IFRS, a escrituração, além da contabilidade societária e tributária que nós tínhamos que entender, tu vai ter que entender um pouco de tecnologia da informação, tu vai ter que se adaptar a essa questão de entrega de obrigação acessória que pode levar para um cruzamento automático, às vezes em tempo real. Tu vai ter que é, atentar para ter uma qualidade de é, equipamentos no teu escritório, na tua empresa, muito maior do que um lápis, uma caneta que tu comprava de qualidade antigamente. O negócio mudou. A gente está vivendo um momento tão tecnológico, eu fico falando até em casa, é, falo muito aqui com a minha esposa, que é a gestora de RH de uma Hold aqui em Brasília, e aí ela, ela sempre comenta que, olha, hoje os meninos mandam currículo para ela fazer análise, às vezes pelo WhatsApp. Falei, cara, que coisa. Antigamente a gente tinha que perder um tempão elaborando, depois imprimindo, não sei quantas cópias para sair entregando, às vezes virava lixo, papel de rascunho em alguns lugares hoje é muito mais é, é, tanto que eu tenho um filho de três anos que ele pega o meu celular desde os dois anos de idade ele faz isso pega desbloqueia aí ele não sabe ler nem escrever a, a minha esposa ensinou para ele ele aperta no microfonezinho que tem no YouTube aí ele vai lá e fala Hot Wheels Pac-Man. aí aparece o, o desenhozinho eu falei cara que coisa fantástica que esse menino faz ela vai ah, é fantástico o isso é bobagem qualquer um faz isso é coisa simples falei, minha filha com dois anos eu comia terra não fazia ideia que o meu filho ia estar com essa tecnologia, ao ponto de não precisar saber ler para poder pesquisar alguma coisa. Então, nós chegamos nesse momento e a Receita ela se antecipou. O que, que ela falou? Gente, peraí, deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. Ó. É, eu vou pegar todas as possibilidades de cruzamento e cruzar. Se nós olharmos hoje, essa questão tributária, primeiro, tributária, antes da societária no Brasil, está num impasse gigantesco, né, Henrique? Porque a gente tem a eminência da reforma que não sai, que eu acho que nenhuma é boa. A PEC 45 quer juntar cinco tributos indiretos, a PEC 110 juntar nove tributos, inclusive um direto, e aí o Paulo Guedes com a PL 3887 quer juntar só PIS FINS, COFINS, que eu acho que já é tributação há muito tempo, até que o Brasil tem até tributação, mas já é uma outra questão. Se nós olharmos os tributos indiretos sobre a receita, ligados à produção e à venda e o serviço, na produção paga o IPI, na venda paga o ICMS, no serviço paga o ISS. O governo falou assim, Pera aí, ó, é um tributo federal, um estadual e um municipal. No DF não tem município, pega os dois ICMS e ISS. Eu vou criar uma obrigação acessória dentro do SPED, um módulo do SPED, que é e pi para poder receber os cinco elementos do CTN, que é o fato gerador, base de cálculo, alíquota, a contribuição ou o tributo em si e os benefícios. Seja é, retenção, que não é um benefício, porque foi um pagamento adiantado, mas qualquer que seja o benefício fiscal que tem para esse determinado tributo. Eu vou acompanhar agora tudo nessa obrigação acessória. E aí, município e Estado, vem aqui no SPED e busca informação compartilhada comigo. Então, há um cruzamento gigantesco. Já aí, na FDIC e na Mas também acontece, separadamente, quando junta aí essas receitas a receita bruta. Que eu vou pagar contribuições para a manutenção da Previdência Social, juntando com aqueles tributos para fiscais, tratando lá do tríplice partido, do Getúlio vaga que o empregado paga a partir dele da Previdência descontada em folha, a empresa paga a contribuição patronal, mas o PIS e a COFINS vão também ser arrecadados para a manutenção da Previdência. E, e o governo, e aí é onde eu, eu acho que é um outro viés, tá? E, de novo, para não entrar na questão política, o governo, em vez de ajudar a gente, às vezes atrapalha. Além do PIS e da COFINS criou provisoriamente pelo projeto Brasil Maior da Dilma até 2014 a contribuição previdenciária sobre receita bruta a (CPRB) que mudou para 2018 o prazo final agora com a gestão desse governo atual vai até 2021 talvez até prorrogue mais eu acho uma tributação é outra questão mas nós temos um outro grupo de contribuição e essa é só federal arrecadado pela receita federal que é fiscalizado através da Fd Contribuições que antes se chamava Fd PIS e COFINS assim como eu acho que a FDICMSPI vai mudar de nome, porque além do ICMSPI, agora tem o ISS no DF, deve chegar em 2022 ou 2023 para as secretarias é, municipais, a, a dificuldade e o maior dos obstáculos é porque não existe um modelo padrão nacional de nota fiscal de serviços, não tem, só tem para nota de venda e transporte, e também é, as secretarias de município tem umas aí que não têm tecnologia, você pode ir no interior do Goiás mesmo, você vai achar um outro município que o provedor de internet nem presta, ou às vezes nem tem. É aquele município que você vai para se esconder de todo mundo. Então, ó, quando fala de tributo indireto, ele criou duas, dois módulos do SPED. Gente, que já dava para cruzar um com o outro. Lá não nem fala nada. Por quê? Porque as notas fiscais são as mesmas nos dois. Nos tributos diretos, imposto de renda e contribuição social, a Receita Federal acabou criando uma muito mais complexa. Espera aí, ó. Essa escrituração, não vou chamar de FD, imposto de renda e contribuição, não, tá? Eu vou chamar de escrituração contábil fiscal. Eu vou juntar a contabilidade tributária com a contabilidade societária. Olha, eu vou buscar as pessoas obrigadas, pessoas jurídicas obrigadas, a entregar os livros contábeis de área e razão e os dados agregados, que é Balanço Patrimonial e DRE. Lá na escrituração contábil digital, eu vou fazer com que essa escrituração contábil digital ela entre na SF para haver uma validação da apuração do Imposto de Renda e Contribuição Social. Aí eu quero ver quem é que me enrola. Porque agora, eu não vou só perguntar assim, qual é a tua receita? é lucro presumido, qual é a tua receita? Coloca aqui no SF para eu ver se tu aplicou a, a, o percentual de presunção correto e a líquida correta do tributo. Não, espera aí. Ó. Eu quero que você entregue a ECD, se for lucro presumido, quando tiver distribuído o lucro acima do limite daquele parágrafo único do artigo 45 da 8981. Mas eu quero que você diga, quando é lucro real, principalmente, qual é a tua informação contábil inteira, para eu fazer essa validação em LALU e LAX aqui na SF. E aí ele tem hoje já um panorama que só olhando aí esse slide eu percebo que tem coisa demais para entregar, eu tenho que ter cuidado de se mudar de regime, obrigatoriedade muda, prazos não, mas as informações podem mudar, os blocos podem mudar. E agora, ele se manifestou até recentemente o governo federal, Receita Federal, dizendo que não vai cobrar, através de uma última Iene. As retenções fazendárias federais. Olha, eu vou deixar de fora a informação que eu recebo em FDREINF, as retenções fazendárias federais. A única retenção que me interessa, por enquanto, são as retenções previdenciárias. O INSS retido sobre nota fiscal de serviço, para quem está naquela é, elenco de serviço do artigo 118 da IN971 de 2009, você olha lá, você vai ver que tem serviços de limpeza, zeladoria, portaria. Segurança e outros, mas é muito serviço que até a Receita fez assim: olha só, no portal do SPED, tu entra lá, entra na FDREINF e pega o no layout os anexos. Vai ter lá a tabela 6 do anexo 1, é a lista de serviços que te obriga a entregar a FDREINF e até vai ter lá os serviços que são obrigados a ter retenção quando é a de mão de obra. E é esse que eu vou querer ver, além dele é a CPRB. Os demais estão em stand-by: físico, de post contribuição social. Não estão sendo cobrados na FDRIM, mas não descartou a possibilidade de também pegar no futuro essas retenções na fonte. E essa, essa retenção do INSS ela é daquela contratação indireta, que é a empresa contratando uma outra empresa de serviço terceirizado vai me obrigar a FDRIM. Se for contratação direta, uma pessoa jurídica contratando uma pessoa física, é, independente da categoria desse contratado, pode ser um seletista, um estatutário um estagiário, um jovem aprendiz, um autônomo, até mesmo pro labore, A Receita já havia criado, em conjunto com a Previdência e o antigo Ministério do Trabalho, que é agora é Secretaria Especial de Previdência e Trabalho, o e Social. É lá que eu vou ver os tributos para fiscais. O INSS é o Imposto de Renda e o FGTS sobre a folha de salário. Então, Henrique, hoje a Receita Federal ela, ela articulou uma sistemática de entrega de obrigação acessória que permite um cruzamento sem a necessidade de um servidor da Receita Federal. Talvez, e eu estou só especulando que seja por isso que tem tido tão pouco concurso, faz tempo que não tem concurso para servidor da Receita. Eu lembro que há uns cinco anos, o SPED já existia, mas eu lembro que há uns cinco anos a, a presidente do, do Cindy de Receita aparecia no intervalo do, do DFTV, aqui do jornal do, do, do meio-dia, é, falando da necessidade de investimento nos servidores da Receita Federal, é, suprir ausências, capacitação. Eu falei, cara, sabe quem é que está fazendo esse trabalho hoje? Nós. Hoje a gente precisa é capacitar o rapaz do departamento contábil, o rapaz ou a lá, o colaborador do departamento fiscal, o, o rapaz do departamento pessoal, a moça, os nossos colaboradores é que precisam ser capacitados. Sabe por quê? o que me dá medo, Henrique? Eu nem coloquei aqui, porque eu já coloquei em outra live, e aí o pessoal fala, ah, essas coisas não pode pôr. Que é o artigo 1º da Lei 837 de 90, que é, é, ele traz nesse artigo 1 é uma lei que trata sobre os crimes contra a ordem tributária. Lá no inciso 2 desse artigo 1 da 8137 de 90, ele fala assim, ó, é crime contra a ordem tributária suprimir ou reduzir tributo Através da omissão ou não entrega de obrigação acessória de livros exigido pela lei fiscal, aí entra esses SPEDs. O sped O é SPED-ECD é o livro de o livro razão. Se eu entrego ele todo errado, informação omitida ou inexata. Inexato é uma linha muito tênue entre a fraude e o erro. Aí o governo fala: calma, eu vou cruzar tudo isso aí que está na tua tela, só que eu vou te dar um passo para tu fazer uma regularização espontânea. Aí tu faz, eu vou te dar. Se tu não fizer, eu vou entrar com a onda do ofício, tá? Que é para poder fazer uma cobrança de ofício. Então essa onda, essa cobrança de ofício é, é, é somente se tu não conseguir, em um tempo hábil, fazer essa regularização. É um cenário assustador. Gente, tem um viés positivo. Estavam falando aqui, eu vou citar o nome dele porque é muito meu amigo, gosto bastante dele, o Adriano Marrocos. Cara, e tem uns colegas aí, contadores, mesmo das antigas, tá, Henrique? Você é o cara novo. Mesmo das antigas, tem uns contadores que falam assim: é, cara, a gente tem que ver o lado bom de tudo. O bicho, não tem lado bom, nós estamos enrolados. Olha eu vivendo o lado bom. Hoje, eu tive que, em 2015, 2014, eu saí do SA de capital fechado, que era o gestor da contabilidade, com a equipe de 12 pessoas. Tínhamos filiais na Venezuela, no Chile, no Panamá e quase todos o estado do Brasil assim Pô, mas você ganhava bem. Eu falei, cara, o que, que é bem para você? É, eu não tinha qualidade de vida. Com 35 anos de idade, minha pressão arterial foi para 19 por 11. Já tava ficando todo torto do um lado assim. Eu falei, acho, acho que eu tô meio ruim desse lado de cá. Eu falei, cara, fui no médico cardiologista, ele falou, olha só, a tua rotina é muito pesada. Você não dorme, você não tem tempo. Eu falei, não tem tempo para família. Hoje eu consigo criar bem meu filho de 3 anos, minha filha é de 6, mas um, um, os maiores, né? uma coisa que é boa, Henrique, de, de, não sei se você sabe, mas menino, menino eu fiz um bocado, tenho quatro. E aí, os menores eu tenho outro tipo de vida, outro estilo de vida para poder tratar com esses meninos, mas os maiores, eles praticamente eu vivia viajando o ano inteiro. Agora mesmo, em 2019, eu fiz, eu estava contando aqui, 52 viagens. Então, acaba que nós temos aí é, que olhar, peraí, ó, qual, qual é o viés positivo desse negócio? Está me matando. Falei, não, cara, sabe qual é o viés positivo? Aconteceu comigo, eu vou pegar esse SPAD, eu vou fazer os cruzamentos do da Receita e vou oferecer isso para as pessoas. E tem muitos programas que já fazem isso, olha só, como é que funciona esse cruzamento? O cara vai pegar as receitas que estão nessas, nessas informações e vai cruzar com, com as outras. A Receita Federal demorou muito, só agora, só agora, é, em 2000 e, só agora, em 2020, ano passado, tá falando aqui e vindo outro. Em 2020, que ele, ele se comunicou, a Receita falou assim: ó, é, nós temos nesse perfil de cruzamento, por enquanto, a, o pessoal que é do regime de apuração do lucro presumido sendo. E eu até vou falar, vou, vou quebrar minha fala para poder reformular. A Receita diz o seguinte: olha só, gente, eu vou cruzar os SPEDs só do lucro presumido, tá? Aí, daí, todo mundo que é lucro real, que é serviço nacional que é meio todo mundo que não é lucro presumido falou ah, então tá ótimo eu não vou entrar nessa brincadeira de cruzamento gente não não se engane não se engane tal tá? hoje o cruzamento ele tá pronto para todo mundo foi comunicado que seria o pessoal de lucro presumido inicialmente mas todo mundo já tá caindo vou mostrar só mais outro slide depois desse e eu vou abrir um espaço aqui para para nossa amiga né tem um, um recado bom uma coisa boa já já eu abro aqui tá para Viviane só um pouquinho. Ó. Então, hoje, o que, que a gente tem? A receita falando o seguinte: ó. É, eu vou pegar as informações que estão na SF, e eu vou cruzar essas informações da SF com as notas fiscais eletrônicas no formato XML que estão lá no portal da nota fiscal eletrônica, no nfe.fazenda, portal dela, repositório dela. Também vou cruzar. Com as informações que você mandou na FD e CMSPI e com as informações que você transmitiu na FD Contribuições. E vou cruzar com a Decred, para ver se o pagamento de, dessas receitas em cartão de débito e crédito estão batendo com as informações de receita que estão na nota e nas obrigações acessórias. E ainda vou olhar na E-Financeira, para ver se os pagamentos que não foram em cartão de débito ou de crédito estão lá. E também vou olhar. O tributo pago informado lá na DCTF. Gente, você conseguiu visualizar? Não. Deixa eu te mostrar um outro slide aqui, ó. a gente poder já abrir um espacinho para a nossa amiga aqui. Ó. O que acontece? Ó? A Receita Federal está dizendo só o seguinte: olha só, eu vou fazer o seguinte, ó. eu formalizei aqui no comunicado de malha numa notícia que foi mandada no dia 10 de setembro de 2020 que eu ia pegar o lucro presumido e eu ia olhar essas receitas do lucro presumido lá na SF para ver se essas receitas elas compõem todas as notas fiscais XML emitidas por essa empresa e se essas notas fiscais estão dentro da FD e Cmspi nota fiscal eletrônica nota fiscal de serviço eletrônica nota fiscal de consumo de eletrônica é, o conhecimento de transporte eletrônico, então, estão dentro da FD e icms -PI. E ainda vou ver se essas mesmas notas estão dentro da FD contribuições, porque um é para apurar o ICMS-PI e o ISS, a outra é para apurar o PIS e a COFINS e a CPRB, mas os dados, as notas são as mesmas. E ainda vou olhar também essa, esse cruzamento lá dentro da Decred. Por quê? Ó? Se você fez um lançamento contábil, dá para ver lá na ECD. Se você entregou ECD, eu consigo ver na ECD. Se a empresa entregou ECD, eu consigo ver na ECD. Mas ele disse que não vai levar ECD para dentro da, do cruzamento. Eu acho até que vai, viu? Fala que não vai, mas tá lá. E aí, se você fez um lançamento contábil, ou foi uma receita à vista, ou foi uma receita a prazo. Se foi à vista, então pagou no débito está lá na Decred, as operadoras de cartão informando para Receita Federal. Se foi a prazo no crédito, tá lá também na Decred. Não, a não foi nada disso. Aqui, ó, a gente normalmente para poder diminuir os custos, recebemos com Pix, PicPay, TED, DOC, depósito em ATM. Às vezes é que tem fatura e boleto, que também é considerado a prazo, mas gente, espera aí, ó. Tudo isso já está na e Financeira. Tudo isso já está na e Financeira. Então, não se enganem. O cruzamento que a Receita Federal disse que é, está fazendo, e muita gente está recebendo notificação. Tu já recebeu cartinha, talvez, ou conhece alguém que recebeu a cartinha, falando assim: olha, lá, há uma inconsistência da tua receita na SF com a receita na nota fiscal. Aí tu fala assim: não, não, não é inconsistência. A receita que está na SF está na nota. Está na FD CMSPI, está na FD Contribuições, assim, pois é. Ó. Mas eu estava dando o dinheiro que entrou na tua conta lá, de pessoa jurídica, é muito maior. A pessoa que fez o pagamento para essa, essa receita fez um pagamento muito maior. Por quê? Aí vem, ó, só para poder pontuar minha fala e abrir para minha colega Viviane, o que, que acontece? Eu fico com medo, sabe, Henrique? Por quê? Ó? Hoje tem muita gente que tem e Aí fica feliz porque virou uma pessoa jurídica e aí vai ter cartão aquela aquela maquininha de cartão que compra baratinho aí tem a maquininha de cartão aí fala assim ó é, vem a esposa gente sem fazer nenhum tipo de é, comentário que seja pejorativo tá mas vem a esposa e fala assim é, meu amor eu vendo Mary Kay eu vendo Avon, e a minha cliente só quer pagar com cartão que ela disse que está sem dinheiro aí para não perder Deixa eu usar a maquininha da tua maquininha de cartão, aí daí depois que o dinheiro cai lá, aí tu saca e me dá esse, esse dinheiro. Tá bom? Aí o cara é meio, aí fica toda hora usando a maquininha de cartão para atividade que não é da empresa dele. Aí o cara ainda fala assim, olha só, é, eu preciso receber um, um pagamento, vai entrar um dinheiro na minha conta de pessoa física, mas é, puxa, eu nem tenho Pix pessoa física. Faz aí no Pix da minha MEI, da minha pessoa jurídica. Então, hoje, a E-Financeira ela vai observar exatamente isso. Vai dizer: assim, ó esse MPJ não emitiu nota fiscal suficiente ou não teve receita suficiente que é, esteja é, confirmada lá na conta bancária dele. O saldo da conta bancária da pessoa jurídica é muito maior do que as notas fiscais que ele emitiu. Ah, mas se o cara for MEI, não tem nem emitir nota. Pois é, ele pode até ser desenquadrado de um MEI por conta de uma, uma receita que entra, ou um dinheiro que entra lá no banco, que nem é dele. E ainda, quando é uma empresa de lucro presumido, a receita fala, olha, vocês, eu já estou olhando, já estou comunicando. Ou você emite nota por esse dinheiro que está entrando lá na tua conta de pessoa jurídica. Não, ó, ou tu justifica. É uma, uma regularização espontânea. Tu vai ter que ir lá e dizer para nós o seguinte, olha só. Sabe esse dinheiro que entrou aqui, excedente? Isso é um empréstimo bancário que nós fizemos. Não, isso daqui, ó, na verdade, é um aporte de capital. Isso aqui é o um rendimento de aplicação. Você vai ter que ficar se justificando para a Receita Federal por causa do cruzamento, que não é só das obrigações acessórias. O SPED ele cresceu demais, ele está muito grande. E trouxe aí, nesse perfil, esse cruzamento gigantesco, que são essas informações baseadas em... É, obrigação acessória, é, a informação financeira nos bancos e também nos créditos em operadora de cartão de débito e cartão de crédito nessa condição. Tá certo? Gente, vamos abrir o um espaço aí, muito bom. Minha colega, é, inclusive, é, é bom quando seja um negócio presencial que a gente consegue conversar e, e bater um papo, tomar um café, né? Mas vamos no virtual, fica à vontade. O, o Ângelo, a Camila teve um problema com a internet, ela pediu para uhum. você colocar ela como filtriã, a gente colocar a Viviane, né, Vivi, né? aqui na, na nossa live, né? Eu vou aproveitar para cumprimentar alguns colegas que estão conosco aqui é, essa essa brecha aí da gente passar a fala para ela. O nosso presidente licenciado Rangel Francisco está conosco, viu, Anjo? O presidente em exercício Wagner Felipe, né, está é, conosco também as conselheiras, é, a delegada lá de Pomerê a Clenice Cacheta, e a nossa conselheira Valdinéia tá, é... São Miguel do Araguaia está conosco também. E tem algum. Em nome de, de todos que estão participando da live, gostaria de cumprimentar aqui a Aline Freire, aqui, o Jorge Nunes, a, Elie, a Eliene Martins, né, a, a qual estendo cumprimento a todos os contadores que estão aqui conosco aqui, tá, nessa live. Agora, aguardando a Viviane entrar na, na live, para poder passar a palavra, ok? Perfeito. Já, já passei aí para. Pra... Para Camila, tá? Fique à vontade, Camila. Ok, não sei se já está a palavra. Ok, Camila? Professor, enquanto a Camila dá um ok para nós aqui, eu tenho uma pergunta aqui interessante da Sibele, que ela uhum. disse que recebeu uma intimação da Receita Federal pelos, pelo recolhimento, é, não. Está dizendo que ela recebeu uma intimação da Receita Federal, referente ao SF, né? dizendo que faltou recolhimento de um imposto. Eu uhum. lembrei de um cliente meu interessante, ele recebeu notificação também. Você sabe qual foi a movimentação dele, professor? Era a integralização de capital. Integralizou o capital, aí eles mandaram a notificação, porque ele não teve atividade. É, é para até... pagar o um tributo à integralização é. de capital. Não, não. Agora eu, eu vejo a fazendo essa pergunta aí. Isso. Eu gostaria de falar, falar um pouquinho, até a gente poder estar colocando o Viviane aqui na página. Pronto, eu vou ser até breve para poder passar para a Viviane, mas está é, acontecendo muito para tá, a muito, muito, muito mesmo, no Brasil todo. O que acontece? Se eles percebem que tem uma movimentação financeira lá na conta da pessoa jurídica, ele entende que é uma, uma, é uma receita. Aí daí ele vai te cobrar de que forma? Ele não sabe chegar e dizer assim, me explica o que é essa receita, para você, assim, olha está faltando é, pagamento do tributo ele vai dizer que tem uma, uma divergência ó, tem congruência na receita e no tributo ele já, já começa falando assim mas é, não, é, não é se não for que é, normalmente é isso né se não for é uma receita que você tenha é uma outra entrada de recurso você tem que formalizar lá na receita federal e aí viajar que é o processo administrativo mesmo dizendo lá qual é a origem dessa receita o ideal é você fazer isso primeiro mas na verdade foi um tributo que eu não paguei aí é pagar e apresentar a guia paga. Se não, é só comprovar... Que, pronto, o Henrique já falou o que é. É você dizer se é uma integralização, um aporte, se é um empréstimo, se é um financiamento. É isso que eles querem agora. Viviane, fica à vontade pra, pra, na, na nossa fala aí, tá? Passa a palavra para você. Muito bom dia a todos. Todos me, me ouvem? Então tá certo. Meu nome é Viviane, eu sou consultora de carreiras aqui do IPOG, Instituto de Pós-Graduação. É uma honra participar né, dessa live junto com vocês. Apesar de não ser da área contábil, né, mas eu sou do comercial, mas é sempre bom interar aí de vários assuntos, né, principalmente quando se fala de SPED. E o IPOG é um forte parceiro do CRC e a gente está aí com uma divulgação é, de dois cursos: Formação em SPED, que é de coordenação aí com o Felipe Guerra. Que inclusive vai pegar toda a parte de atualização do SPED. Né? E nós temos também uma grande novidade, que é a formação de uma turma exclusiva é, e, e restrita né, a quantidade de alunos, que é o MBA de Contabilidade, Auditoria e Gestão Tributária, também de coordenação do Felipe Guerra. Então a gente vem contar aí com todos para multiplicar conhecimento, né? Para se atualizar. Inclusive, esse MBA ele é o considerado o maior MBA do Brasil, porque ele é baseado nos quatro pilares aí da contabilidade tanto a parte de normas né, contábeis, auditoria, gestão tributária e a parte também do SPED. Então, a gente conta com vocês aí na forte parceria e multiplicar conhecimento nunca é demais, né? Então, se tornar um especialista, falando assim com a chancela do IPOG, ainda no formato presencial, queria já de primeira mão compartilhar com vocês. A turma já começa agora no próximo dia 15 do 10. Vou deixar o meu contato aqui no, no bate-papo para maior de, maiores detalhes. Quem tiver interesse, eu me coloco à disposição. Ok, Viviane. Muito obrigado aí pela presença. É uma parceirona aqui do, do CNC. Já faz tempo, né? É, lembro que em 2012, estava né, na presidência e já tinha essa nossa parceria. Muito bom con poder contar com vocês e, e ter esse prestígio aí da cesta do conhecimento. Muito obrigado, Viviane. Disponha. Um abraço. É, professor Ângelo, a, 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 revendo a pergunta aqui da, da Sibeli, é, é o, o caso dela é mais complexo. <laughs> ela diz o seguinte, esse assunto que ela está comentando aqui não é, é o que eu passei, não. Eu não passei por essa situação, não. Ela diz que o recolhimento do imposto da empresa existe, é uma base de cálculo diferente que está na SEF. Uhum. Eu acho que é. É, uhum. eu não passei por essa situação. É, tem que ver. Eu vou, até, vou até te falar assim, ó. SF são os dois tributos diretos, não é só eles, que é Imposto de Renda e Contribuição Social. A primeira coisa que você vai vai ser definir qual é o teu regime, né? identificar qual é o regime de, de apuração tributária, presumido ou real. Normalmente, você vai ser aí, quando essas cobranças, é o pessoal do presumido, que é o que está sendo cobrado agora. É, uma, uma das particularidades nessa questão do presumido começa lá naquele é, percentual de presunção, que vai trazer um percentual de presunção Aquelas variações, não só de ser 8% para venda, 32% para serviço no imposto de renda, 12% para venda, venda e 32% para serviço na contribuição. Tem outras particularidades. Tem que ver, primeiro, qual é o, o teu QNAI preponderante, ainda que você tenha KINAI principal, mas de repente você está com faturamento e um QNAI secundário, que se tiver uma variação nesse percentual, a Receita já identifica e te chama a atenção. A outra é a análise que você vai ter que fazer, e é uma análise. É, mais detalhada, mas é fácil de fazer, é olhar lá no manifestador com seu certificado digital quais foram todas as notas emitidas, XMLs emitido pela tua empresa, porque está todo mundo XML, todo XML emitido pela, por esse CNPJ. Só monta um relatóriozinho base, ele provavelmente identificou qual é o período dessa divergência. E aí, normalmente, esse período ele classifica como competência. Olha essas competências que ele está pedindo para poder ver qual é a nota fiscal que não está aparecendo na SF, o, o, a receita de uma forma geral. Se é lucro presumido, a gente tem esse caminho para poder resolver. Primeira coisa, antes de pagar essa diferença, é identificar se, de fato, a receita oferecida à tributação é essa. Porque, quando é imposto de renda e contribuição social, eu não tenho particularidades com CST, que é aquele código da situação tributária, classificação da situação tributária, é, que acontece no ICMS, que acontece no PIS e na COFINS. Eu vou ter receita que é é sim ou não oferecida a tributação. Presumido tem aquela particularidade de quando ele vai fazer é, a apuração do imposto de renda, ele tem que olhar todas as receitas, né? as receitas envolvidas lá na operação, para poder ter certeza do que é receita operacional bruta e do que não é. E aí, para poder pontuar: se você for lucro real, o caminho é um pouquinho maior. Em vez de só pegar as notas fiscais, elencá-las para poder fazer um somatório, saber qual é de fato a receita oferecida à tributação, você vai ter que olhar a contabilidade, porque a receita que aparece lá no P100, P150, P150 lá no caso do presumido, a receita do P150 no presumido, lá na SF, ela vai para o P200 e P400. P200 é a informação trimestral da receita, P400 é a informação também trimestral da receita, um para apurar imposto de renda, outro para social lá na SF do lucro real é, o L o L 300 que é a informação da receita é, ela foi carregada pelo K é, o K 355 lá de, dentro do é, K 55 K 355 lá no K 355 são as contas patrimoniais desculpa de resultado patrimonial no K 55 nas contas de resultado ele vai ter é, separadamente essas informações também trimestre que vão para dentro do L 300 que é a DRE e esse L300, se você for lucro real, ele vai ser oferecido toda a tributação lá no M300 e M350. Você vai olhar, se você for olhar a SF primeiro, no caso de lucro real, tá? É muito mais interessante lucro real começar pela SF. Você vai confrontar esses três, confrontar esses três registros: K355, L300 e o M300, é, e até digo 4, porque tem o M350, mas um é reflexo do outro, é espelho. Olhando e tá igual, opa, então o problema tá lá na nota fiscal. Deve ter alguma nota que não está aparecendo. Aí provavelmente é lançamento contábil, que a nota fiscal virou lançamento contábil, um crédito na receita, um débito no, no disponível ou nos créditos. E aí tu vai fazer basicamente uma análise contábil primeiro, para depois olhar a questão de nota fiscal. Então assim, ó, a Receita Federal ela tá cobrando o pessoal do lucro presumido. Provavelmente você está na condição de presumido, que vai ter que olhar suas notas fiscais. Com as informações que estão na Se estiver batendo, aí apresentar a defesa, a própria receita te orienta, você abre o um processinho falando lá quais são o teu relatório de notas, e aí qual é o valor do, da base de cálculo que você oferecer a tributação. Não, não é tão difícil, é trabalhoso, né? Hoje ficou trabalhoso, tem que parar, baixar, pesquisar. É, ok, professor. Você quer subir o material para nós continuarmos? Sim. Deixa eu Ótimo. compartilhar aqui para a gente poder retomar. Ótimo. São poucos, a gente tá, são 5 para 11, já estou indo já para uma parte mais definitiva, para sair pela, por esses, é, esses... Eu até deixei nessa condição, tá? Tipo, assim, eu deixo sempre nessa condição de, de fluxo, de figurinha. Falei que não ponho muita lei, às vezes eu fico falando da legislação, porque é, é chato, assim, uma palestra, e, e se só lei... Se bem que não, tem gente que gosta, né? Mas eu vou muito na onda do que a minha esposa já me falou, eu repito isso em toda live. Cara, hoje, nessa questão da cognição, a mulher é muito mais auditiva e o homem é muito mais visual. A gente entende melhor quando vê os negócios. As mulheres só ouvindo já entendem. A gente que é homem, então é melhor a gente ter esse negócio. Né? Eu sei porque a minha esposa, nessa condição de, de psicopedagoga, então quando ela fala comigo, eu nem olho nos olhos dela, que eu tenho medo dela, mas eu escuto e, e é verdade. Já deu certo, eu percebi que normalmente é assim mesmo, tá? Então, olha aí, ó, de novo com fluxograma para a gente poder entender isso que eu estou te falando. Sabe, e aí, Sibeli, preste atenção nessa situação. Hoje, as notas fiscais, na minha concepção, na minha cabeça e de muita gente que fala de SPED, é a parte mais importante do SPED. Por quê? Porque as notas fiscais, ela está na ponta, é o início da, da operação. Então, essas notas fiscais, elas vão na íntegra para dentro das duas FDs, FD e CMSPI e FD Contribuições. E aí, essas notas fiscais também viram lançamentos contábeis lá dentro da ECD. E a ECD, que é uma, uma obrigação acessória 100% societária, e até está quebrando esse paradigma, tá gente? Assim, a ECD é livre de ar, livre de é societário, gente. Tá deixando de ser, porque a ECD ela também vai na íntegra para dentro da Sef quando você é obrigado à entrega da SCD. Então hoje o cruzamento, as notas fiscais vão para a FD que vai para a ECD, que vai para a Sef. Esse cruzamento ele está ficando cada vez maior porque agora no ano passado a Receita Federal é, obrigou que na entrega da SCD 2020 você recuperasse a SCD 2019 para ter certeza que o saldo inicial nas contas patrimoniais são exatamente iguais aos saldos finais das contas patrimoniais do ano imediatamente anterior. Então ele está fazendo até a validação do transporte, transporte de saldo que antes não era validado. Agora é, deu muito erro no ano de 2020. Pessoal até amenizou 2021 deu pouco. Agora ele ainda tem um, uma, uma redundância gigantesca porque na SF 2020 eu fui obrigado a recuperar a SF 2019, que tinha dentro dela a SED 2019, e também obrigado a recuperar a SED 2020, que tem dentro dela a SED 2019. Você percebeu que a receita, ela fala assim: ó, eu vou deixar os blocos do SPED tudo igual de cadastro, para ter certeza que a gente está falando da mesma pessoa, e aí vamos colocar os negócios para fazer cruzamento uns com os outros sozinho. Então, já há um cruzamento automático, já há um cruzamento automático em um perfil de informação que eu nunca vi antes. Ah, mas a, a gente brinca já faz um tempo de contabilidade. Eu lembro dessa época da etiqueta, tal, tá? a DHP, aquela etiquetinha lá, uh, Henrique, é, ela, depois que evoluiu, ela fragmentava para evitar a falsificação. Se tu tentasse arrancar ela e colocar em outra coisa, ela se desmanchava todinha. Foi até... Vixe, é muita tecnologia, uma etiqueta que desfragmenta. Hoje, dentro de todos esses SPEDs aí ele pergunta assim ó quem é o contador responsável Você já viu isso? dentro do bloco zero ele pergunta lá na FD, ICMSPI, FD contribuições SDSF, quais são os dados do contador responsável gente e são campos lá no, no, no bloco zero no registro zero ele varia lá dentro da, da, da dos módulos em qual que vai cair mas ele vai trazer lá nome do contador CPF do contador o registro do CRC desse contador com a unidade da federação o CRC que ele é registrado e ainda ele traz em alguns como por exemplo o sped contábil ele pergunta lá qual é aquela data de habilitação antiga da RAP aquela declaração de habilitação profissional do, do contador então ele pergunta lá qual é a data de validade do registro desse contador na ECD. os demais ele não pergunta isso mas ele pergunta e obriga a entrega lá dentro da, das outras obrigações acessórias, do é, e-mail e o telefone. E-mail e telefone é obrigatório dentro da entrega da, dessas informações do SPED e Ou seja, está se cumprindo o artigo 1179 do 177 do Código Civil. O 177 fala da obrigatoriedade de ter contabilidade. O 177 ele fala que o contador... Ele é o responsável solidário. O contador é o responsável solidário. Tranquilo? A gente, está compartilhado aqui os slides. Vocês estão vendo ele, né? Está dando Eu tenho. Às vezes, como eu estou com um monitor só, eu não consigo ver se está sendo compartilhado ou não. Mas se não tiver, vocês me dão um toque aí. Então, hoje, ó. Esse perfil... Professor Anjo, professor Oi? Agio, Não, não está. Camila, eu acho que ela... não está. Não está, professor. eu tô vendo. É, não prova... não tá. Vamos ver, Camila, por que, que não está? É, senão, não. Fica só a minha fala e aí fica assim o fluxograma. Deixa eu interromper e compartilhar de novo. Eu estou como co Camila. Tenho que virar anfitrião para poder pôr. Eu tô, estou tô acompanhando aqui também no celular, mas eu não estou vendo. Deixa eu pôr de novo aqui, não apareceu. Camila, me ajuda. Eu sou co-anfitrião, se for o caso. Deixa eu ver aí com ela. Só para poder recapitular. Essa então questão que é da, dos SPED, havia anteriormente uma segregação. Quando começou a implantar, departamento contábil e departamento fiscal, agora está misturado de novo, porque ah. um está um tá se falando com o outro, né? Essa questão de buscar o saldo anterior para colocar e mudou o plano de conta é, trouxe uma, uma certa complexidade quando a empresa muda o plano de conta, a emprega ou muda o contador, então se dá um trabalho muito grande, né? Essa é verdade, então, viu? Então, então aí, aí o pessoal da contabilidade fala assim, não, não estou preocupado com isso não, agora tem que estar tá preocupado, que você tem que estar tá falando com o pessoal da, da área fiscal, porque não tem como, tem que né, fazer essa compatibilização. Mas no início da implantação dos SPED, a, é, a harmonização das normas contábeis, começou a segregar os departamentos, agora misturou tudo de novo, não tem como ser separado do outro, porque você, você acabou de falar aí, para achar uma diferença do, do SF, eu tenho que ver se foi contabilizado certo. Então, então é, é realmente, verdade. trouxe essa situação para dentro de todo um departamento contábil, né? É verdade. Eu, eu até acredito, gente, que é, é necessário... Algumas pessoas falam assim, a gente faz rodízio aqui no escritório. Eu digo, não, cara, rodízio meio que perde aquela, é, aquela pessoalidade do cliente com, com o teu colaborador. Já sabe que é esse cara que calcula o tributo dele, eu, tudo bem. É, não vamos gerar uma impessoalidade. Mas, assim, é necessário que o cara do fiscal... A partir de agora, ele, ele tem um conhecimento contábil. Ele tem essa, essa informação para que ele possa, de fato, é, na hora que der um problema lá na, na, na SF. Espera assim, aí, ó. Eu sei que se está, está dando problema na SF, é, se está dando problema na SF, é provavelmente alguma questão contábil, se eu sou lucro real. Tá? Se eu sou lucro real, então ele tem essa informação. Então, deixa eu só tá ver aqui, ó. É, tentar compartilhar de novo, tá, gente? Estou compartilhando já, Camila. Vamos ver se aparece aí agora. Ver se aparece para você. Para mim não apareceu ainda, mas eu já estou compartilhando. Estou como anfitrião. Estou compartilhando. Tirar de novo, pô. Não apareceu? Pronto, eu estou como confitrião. Vou ativar meu mudo aqui. Mesmo compartilhando como confitrião não, não está aparecendo. Dá uma, uma olhadinha. Senão, eu levo na fala até o final. Mas o ideal é quando os coleguinhas conseguem nós a gente troca, é, é, troca. É, professor é, a vontade. É, replicando a sua palavra aí nós homens tem que ver homem tem que ver é Você tem que tem ver... ver essa questão da cognição são muito ruim <laughs> se eu não ver a figurinha eu não entendo nem é de jeito nenhum é. <laughs> beleza mas, mas assim é. professor a gente entende que a, a que o profissional da contabilidade ele tem que entender que a educação é continuada né sempre tem que estar praticando não tem jeito essas mudanças elas são todas recorrente sempre está acontecendo constantemente, né? Não dá para falar. Eu já entendo disso e tudo bem, nada disso, né? A gente tem sempre estar tá praticando educação continuada, fazendo participando de palestras, eventos, convenções, fazendo pós graduações, né? Cursos de extensões, né? Isso é muito importante uhum. para poder estar tá trazendo a, a qualificação técnica para o profissional da contabilidade, né? É verdade. Eu, eu, eu levo sempre para esse viés, tá? É que nós precisamos hoje, é capacitação é, é a palavra né ainda bem que o, o CFC ele já se preocupou com essa situação e ele já fez com que nós é, hoje tivéssemos a essa condição de obrigatoriedade é interessante mas é bom essa obrigatoriedade que me, me exigir 20 horas anuais eu acho até pouco né deveria ter até mais horas enquanto contador para poder fazer essa capacitação claro que a maioria dos colegas ficam agindo Alguns, né? Uma, eu falo a maioria, estou já sendo generalista demais, mas eu já vi, colegas agirem, com aquela coisa de aluno de graduação, eu preciso de horas complementares na faculdade. Aí ele vai lá e faz horas complementares, ou faz curso, ah, se tem um curso aí para poder me passar, para poder fazer rapidinho, para poder pontuar, cara, a ideia é, é trocar conhecimento, né? é pegar esse, esse conhecimento e levar aí ah, e ir adiante. E eu falo levar adiante não é como professor, não, é você de fato é receber o conhecimento e começar. A, a passar em outros momentos. O que acontece hoje muito, Henrique, é que eu, inclusive, estou em uns 20 grupos, 18 grupos, eu não, eu não tenho Eu acho deselegante demais eu sair de um grupo de WhatsApp, os colegas me coloca, eu fico. Mas eu já vi, gente, se você for melindroso, nem me põe, não, porque às vezes eu não falo nada. Ah, você está no grupo, não fala nada. Eu falo, cara, é porque é muito grupo. Às vezes é uma, uma coisa bem pontual, que alguém vai e me aciona, aí eu vou e falo, mas se de repente não for isso, aí eu fico com dificuldade de. de é, de participar. Coisas mínimas, coisa que já são perguntas retóricas, eu nem participo. Mas eu percebo nos grupos, Henrique, que muitos colegas, eles é, eles estão no grupo para receber consultoria de graça. Al muitos, tá? Dos que eu participo. Eles dizem assim, gente, estou com essa situação aqui, ó. como é que eu resolvo ela? Network, é network também, é uma forma de network. Mas eu tá, mas você vai ter um curso, gente, Aí, põe lá no grupo a é live do CRC, essa daqui, por exemplo. Joguei no monte de grupo. Vai ter a live do CRC do Goiás sobre esse assunto. Vamos, vamos lá para você ver. Não vem um? Aí Depois manda mensagem. Ah, oh, eu perdi a live. Eu estava tão ocupado, não pude participar. Aí eu queria saber é, como é que resolve esse problema ou, ou por que, que o governo está fazendo tanto cruzamento. Outras lives boas e ótimas até que tem aí o João Lindo que, que faz parte aí do, do IPog, é, que mora no Goiás da Cefaipe do Goiás, já fez muitas lives ótimas. Eu falei, Cara, isso é bom demais de ver. Então tem tem tudo isso, tá? Em toda essa questão. Gente, estou compartilhando de novo, não sei se está vendo, Camila, mas eu estou como anfitrião agora, tirei até os slides, fechei, abri de novo para ver se, se eles aparecem. Não sei se, se vai aparecer. Não, não sei se está aparecendo ainda, não. Senhor, está é, é, na tela, mas está tá assim, incompleta, parece que ela não. Ela ah, não, está tá ótimo, está aparecendo só a tela, mas já está. Perfeito. É isso mesmo. É ótimo. ótimo. Ó, legal. Então, legal, então legal, voltamos, voltamos. Então, Camila, obrigado. Olha só, é, é só recapitulando essa fala eu, em um minuto, para poder passar para um pouco não precisar, já estamos para uma parte mais de interpretação ou de, de sugestão. Ó, eu, eu, o que eu digo hoje é que esses XML, essas notas fiscais, eles são a parte mais importante do SPED. Por quê? são a parte mais importante do SPED? Que essas notas fiscais elas alimentam, alimentam na íntegra os SPETs fiscais. Os espécies fiscais FD e e FD contribuições são alimentados por ela. Então, essa é a ideia. São alimentados pelos espécies fiscais e é isso que vai acontecer. Então, hoje, as notas fiscais, alimentando os espécies fiscais, também são usadas para. É, escrituração da ECD, quando a empresa é obrigada a ECD, que é a necessidade de é, fazer o lançamento contábil, com base em documentos fiscais. Gente, isso está na resolução 1020 do Conselho Federal de Contabilidade, né, que eu tenho um lançamento baseado em documentos fiscais, está no, no CPC, está na NBCT-1000, que é aquela contabilidade mais simplificada. Eu tenho uma obrigação de ter nota fiscal alimentando a parte tributária e a parte societária. E aí, para poder a gente que é homem entender melhor essa coisa da figurinha, é que a ECD ela vai na íntegra para dentro da SF. E aí lá na SF a, a, a informação da ECD ela faz a validação da base de cálculo do imposto de contribuição social. Mas o governo achou tão bom que em 2020 ele obrigou que quem, quem vai entregar a ECD recupere a ECF, recupere a ECD do ano anterior. Para fazer aquela validação do transporte, que é o saldo é, inicial, exatamente igual ao saldo final da ECD anterior, ou na contabilidade, as contas patrimoniais, para que haja essa validação. E ainda, na SF 2020, desde o ano passado que está assim, se recupera a SF de 2019, com as informações. Da SCD é, da de 2019 também. É essa a ideia. Né? Hoje eu tenho nessa informação do SPED um cruzamento gigantesco, automatizado, sem a necessidade de um servidor, pessoa física, um colaborador da Receita Federal. Então, é isso que vai acontecer. Hoje nós temos essas informações com um detalhamento gigantesco e a receita usa o, o sped nessa condição de é, nessa condição de, de cruzamento por conta dos blocos tá aí ele tem uma divisão em blocos e são esses os blocos que vão aparecer dentro do meu do meu sped é, cruzado o que, que a receita diz gente ó, é simples de entender eu vou pegar todos os SPEDs e vou cruzá-los é, a priori a minha preocupação vai ser Fazer com que as informações do cadastro sejam iguais. Se as informações do cadastro são iguais, então pronto. Ó, é isso que eu quero ver. As informações do, do cadastro são iguais? Perfeito. Então, são. Bloco zero é igual para todo mundo? Sim, bloco zero é igual para todo mundo. Inclusive quantidade do contador? É. Então, perfeito. Aí daí vamos partir para a segunda linha de fiscalização. FDSMSPI, contribuições, SDSF está igual, bloco zero, vamos para a linha da estruturação. Para os colegas que já entregam o SPED, eu não sei se tu já entregou o SPED, aí tu transmite, tu valida, tu valida o SPED. Quando tu valida o SPED, dá 20 erros, hipoteticamente. Corrigiu os 20 erros, validou de novo, aí deu 50 erros. Tá doido? Aí tu corrige os 50 erros. Aí valida de novo, aí dá mais 30 erros. Não para de dar erro, não. É porque o SPED faz uma validação em linha. Primeiro ele olha se o cadastro está. De acordo, a primeira validação, na verdade, é para ver se tem ah, uma estrutura certa. Porque a Receita fala o seguinte: gente: o SPED é a minha ferramenta de fiscalização. Eu, enquanto Receita, vou usar o SPED, eu, enquanto Receita, vou usar o SPED para fazer o cruzamento dele e fiscalizar essas empresas. Aconteceu com a Sibeli agora. Iam, e pode ser que nem seja essa obrigação acessória, pode ser que seja as notas fiscais, que eu acho a parte mais importante. E também as informações financeiras, seja cartão de crédito, seja movimentação financeira de fato. Ele deixou tão igual, aí vem um delayzinho, assim, mais ou menos assim: é, o bloco C da FD ICMST, e o bloco C da FT contribuições são iguais. A receita fala: não vou nem me preocupar, porque são exatamente iguais. A diferença é porque o C190, é, que existe lá na FDICMSP, não existe na SCD, porque o C190 é para detalhar é, aquele CST. É a, o CFOP, o CST e o CEST, quando é uma operação de venda de mercadoria para apuração do CMS. Não tem isso na FD contribuições, que é a apuração de PIS que eu fiz, então o C vai ser igual, exceto essa informação do detalhamento de código que tem lá na FD e CMSPI. O bloco D também é exatamente igual. Nota de transporte. O D na FD e CMSPI, D na FD contribuições são exatamente iguais. Agora, as notas de serviço. É que veio aí com a novidade no ano de 2019. Porque o governo falou que, por enquanto, só o Distrito Federal, o DF, entregue a nota de serviço no SPED fiscal, ICMSPI, e não vai ser um bloco A, igual é na FD Contribuições. O bloco vai ser o B, porque ele vai trazer, além da escrituração da nota de serviço, a apuração do ISS no mesmo bloco. A apuração do ISS no mesmo bloco enquanto que o ICMS, e IPI apura no bloco E, o bloco M da FD contribuições apura PIS e COFINS, o bloco P é a CPRB, lá na FD contribuições, voltando para a FD ICMS, IPI o bloco G é a informação do CIAP, né? Aquele ativo permanente que tinha o, o imobilizado, o antigo ativo permanente que agora nós chamamos de imobilizado, com aquele crédito de 1,48 avos do diferencial de alíquota o anterior, né? Acho até interessante que não tem informação para o diferencial de alíquota de material de uso e consumo, mas tudo bem, ele tem um específico para imobilizado. O bloco H é o inventário para revenda de mercadoria, comprou mercadoria, vendeu mercadoria, eu quero ver esse controle do estoque. O bloco K, que é o controle da produção e estoque, é, teve até uma live do pessoal do CRC Ceará, o, Danilo, o professor Danilo Alves, que a minha professora do IPOG fez, só sobre o bloco K, porque ele é muito grande. Ele, ele tem muito registro dentro dele, e muitos campos ele acaba pegando matéria-prima e insumo num estoque que passa por um estoque por um processo de produção e depois um estoque de produto acabado para apuração do ICMS do IPI, principalmente do IPI. Né? E ele vai trazer uma informação tão detalhada que conta é, o, os itens um a um. Não, mas, Angela, a cadeira, por exemplo, é um produto que nós fazemos que só nela tem 100 parafusos. Se for um produto que tem mil parafusos, é, ele conta quantos um consumo específico por item acaba dando uma dificuldade enorme para as empresas que não têm controle e ainda o bloco C recuperação da SCD anterior lá na SCD SPED contábil o bloco I é a informação dos lançamentos contábeis baseados nesses documentos que estão nas duas FDS anterior o bloco é, o bloco C na SF recupera a SCD bloco E recupera a SF e o bloco ele vai trazer a informação do bloco J com o plano de contas obrigatório por regime de apuração. Sério isso? É, ele diz que o Bloco J existe um plano de contas para lucro real, um plano de contas para presumido e arbitrado, um, para presumido, um outro para arbitrado, um plano de contas para imune e exemplo. Então ele acaba trazendo um plano de contas para cada tipo de regime de apuração dentro do Bloco J. O Bloco K, ele é a informação do saldo das contas quando é uma empresa do lucro real. Vai trazer essa informação no carro 355 Se for lucro presumido que entrega o livro diário na SD também, vai ter. O bloco Q é livro Caixa. Esse bloco Q tem toda uma complexidade. Que o pessoal que é lucro presumido, se tiver um faturamento até 1,2 milhões no entrega, acima disso é obrigatório, enquanto que na imunizenta é obrigatório sempre. Aí o pessoal fica reclamando que o imunizenta entrega sempre, livro caixa. O bloco M é o Lalu e o Lax, para o lucro real, bloco N é a apuração do imposto, bloco P. É a apuração do lucro presumido, do imposto sobre lucro presumido, bloco T, sobre arbitrado, bloco U, apuração do imposto sobre isentas quando tiver, e no bloco V, é uma conversão de, de moeda, aquele, moeda direcional, é que vai ter, é, lá no bloco K, inclusive, no, na ECD, que é uma obrigação anterior, um, uma, um conglomerado econômico, quando a empresa tem participação em outras empresas, pode ser que use moeda diferente, isso acaba entrando no bloco V, lá da minha. É SF. Aí você fala assim, tá, Ângelo, isso aí é, é técnico. O que, que isso tem a ver com cruzamento? Vamos lá. 11h15, praticamente. Presta atenção. A gente teve um caso prático aqui em Brasília disso, e às vezes você fica meio assustado com esses cruzamentos que a Receita faz. Ah, o que tem, antes de eu te falar desse caso prático, lá na 884694, obrigatoriedade de emissão de documento fiscal para toda a operação comercial, tá? Tirando o pessoal que é MEI, os demais têm que emitir nota de venda, nota de serviço, seja para uma empresa comprando, pessoa jurídica comprando, ou para uma pessoa física comprando modelo 65, a nota fiscal do consumidor. Com data, o cliente, SNPJ, CPF, a operação que é importante, o CFOP, anjo, que tem de CFOP errada em nota, não deveria ter. Esse Código Fiscal de Operação e Prestação, ele vai dizer se é venda ou é serviço, ou é transporte. Serviço transporte. O pagamento, se avisto se a ah, isso aí ninguém liga. Deveria ligar. Está no meu caso prático. O valor total da nota fiscal. Isso vai lá para o lançamento contábil, na ECD, no bloco I. A data tem que ser igual. Não pode ser fora ou uma, uma extemporaneidade. Deveria ser, inclusive, dentro do período certo. E ele vai perguntar assim, ó, a conta devedora, conta credora histórico e valor, que está no escopo do modelo de lançamento da resolução 1020 2005 do Conselho Federal, ela vai ter variações. Conta devedora, aí depende. O pagamento foi à vista ou foi a prazo? Como assim? Foi no cartão de débito ou cartão de crédito? Tanto faz, tanto faz não. Cartão de débito é o dinheiro entrando na conta. Vai para o disponível, conta banco. Cartão de crédito, opa, vai ter ainda um delayzinho para poder cair no outro mês esse dinheiro na conta da empresa. Então, o cartão de crédito, ele vai lá para o créditos. Ele vai lá para uma outra parte. Aí, o pagamento foi com, com fatura ou foi uma venda com fatura? É, a prazo, vai lá para dentro do crédito para o cliente. E ainda, a minha conta credora depende. É receita de venda ou de serviço? Antes do tanto, faz. É tudo receita. Não, gente. CFOP tem que estar certinho lá na nota, porque se for receita de venda, vai ter um negócio chamado CMV. É uma fórmula simples, estoque inicial mais compra menos estoque final, que tu aprendendo na faculdade. Mas se for serviço, aí já não é mais o CMV. Se for a produção, aí já não é mais o CMV. Então, o custo de serviço prestado e o custo da, da, do produto vendido vão seguir fórmulas diferentes, que altera a minha DRE. O custo vai dar diferente. Vai dar na mesma, não o custo, vai dar diferente. Lá embaixo vai dar diferente no lucro. Se tu for lucro real, vai dar problema na hora que tu levar isso para a SF. Ainda que o valor esteja igual, tu vai ter problema no bloco KDSF, porque ele pega conta por conta pela 12973-2014, com saldo inicial, movimentação a débito e a crédito e saldo final. Ângelo, isso dá problema mesmo? Vamos lá, deixa eu te explicar aqui rapidinho. Fiz uma consultoria, gente, para um escritório de contabilidade de Brasília. Uma, uma mulher, muito gente boa, que me contratou. Mas ela era meio assustada. Aí a consultoria era para validar a ECD do cliente dela. Validamos, estava tudo certo. Me pagou, está ótimo. Depois veio a notificação, falando assim, ó só, a sua empresa está com disponível diferente, apresentado em ECD. Ela me chamou zangada. Como é que eu te pago? Falaram que você entendi desse negócio. Olha aí, tomou uma notificação da SD, perdi meu dinheiro, agora eu vou ter problema. Eu falei, calma, fica calma. Vamos ver o que, que é. Ela tá dando erro aqui na disponibilidade. Você não validou isso? Assim, ó, você confiou no que o meu colaborador aqui fez a conciliação bancária? Eu falei, cara, eu validei, tá batendo. Ele fez certo. Não está. Se tiver certo, o fiscal não tinha chamado a gente. Eu falei, vamos lá no fiscal. Vai junto lá no fiscal. Achei espaço na agenda, marcamos com o fiscal, o auditor que foi o responsável pela, pela essa, essa comunicação, e fomos lá. Assim, oh, oh, você está falando que não está batendo. Eu estou achando aqui, só especulando, que você olhou a e financeira e viu mais alguma coisa que eu não vi. Eu falei, não. Eu falei, não, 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 não tem a ver com a e financeira não. Falei, então, como é que você está dizendo que não está batendo, disponível? Ele sabe o que acontece? Ó? Eu olhei a ECD de vocês e eu olhei as EFDs, ICMSPI e FD Contribuições. Lá na fdsi Contribuições, do bloco C, que é a nota de venda, todas as notas estão à vista. Aí eu pensei, como é que toda nota está à vista na escrituração fiscal e na escrituração contábil não tem um saldo correspondente no caixa ou no banco lá no disponível? Isso está errado. Aí eu falei, está vendo, senhora? O problema nem é na ECD. O problema é lá na FD. E eu vou te falar, já estou especulando aqui. Ó. Conhecimento empírico. O problema vai ser lá na nota. Ela, não, eu falei, é. Mas lá emite certinha a nota. Falei, vamos lá para ver. Chegamos no escritório dela, fomos falar com a menina do departamento fiscal. Moça, por que, que você coloca toda a nota à vista nas AFDs? Tanto contribuições como na SMSPI. Ela não, assim, eu, eu, aqui eu pego os XMLs de venda do manifestador. NFE.fazendo download manifestador, eu pego o certificado do cara ou de procurador e baixo, baixo, busco todo o XML que ele emitiu. Aí ele já carrega aqui no sistema. Transmita a FD. A nota está à vista, está a prazo, já veio do XML. Ele tá vendo? É lá na nota. Vamos lá na empresa? Chegando lá, encontramos a menina do departamento de vendas lá, do financeiro, que emitia a nota. Falei, oh, por que, que toda nota é à vista? você que trabalha com isso? Ela. É, sou eu mesmo. Quando eu estou de férias, é aquela outra ali. Ó. Mas não mexe nisso, não. Falei, como não? Não é assim. Ó. É porque o rapaz, do programa que emite nota fiscal, ele falou que eu perdia muito tempo escolhendo se a nota era vista ou era prazo. E muito tempo, era cinco segundos, tá, Henrique? Aí eu falei assim, então, ele fez uma trava eu não ter que ficar mais escolhendo. Aí eu falei, ah, pois é, ele travou para a vista. Cara, se dá um, tem um problema gigantesco lá na Receita Federal, sério. Falei, é, você tá vendo? A senhora me contratou para fazer uma consultoria no Espécie Contábil. Acaba que tá tudo amarrado. Ela, ai, ah, meu Deus, mas aí agora também vai ter que olhar os outros. Falei, não, calma, sabe o que ele vai dizer? Ele vai dizer assim, ó que a senhora tem que fazer uma carta de correção para poder dizer que a nota é a prazo. E o problema é que agora tem uma, uma, é, um dispositivo legal dizendo que se você for alterar a forma do pagamento na nota fiscal nem pode mais fazer carta de correção. Lá naquela época nós conseguimos. Que só? Você vai, ele vai dizer que tem que fazer a carta de correção eletrônica para corrigir esse vista de dia prazo para todas as notas, as notas fiscais que estão erradas nessa condição e vai mandar retificar. Todas as SCDs e SF, as SCDs, na verdade, desculpa, todas as FDS e CMSPI e contribuições. São 12, vai dar 24. Vai dizer isso não, eu falei, vai. Voltou lá no fiscal e falou assim: olha só, você vai ter que retificar as FDS todas, o que for a prazo e a prazo, o que foi a vista à vista, e lá nas notas você vai ter que fazer uma carta de correção para poder informar isso. Tá? Isso ainda era possível, agora nem dá mais. Ah, com esse dispositivo legal mais recente, que é 2019, agora é 2020. Ele fala que não pode mais fazer carta de correção para mudar a modalidade de pagamento. Então, hoje, eu acho, tá? A parte mais importante do SPED é lá na ponta. São palavras do Felipe Guerra, Edgar Madruga, que é de Goiânia, que é da BSSP, é, do, do João Arlindo, são palavras do Danilo Alves, do, do Marcos Lima. Gente, todo mundo, Tânia Gugelo, todo mundo que vai dar palestra de SPED fala a mesma coisa. Fala a mesma coisa, olha, o nascedouro da informação é o que pode mitigar, diminuir de verdade, até talvez até erradicar uma possibilidade de fiscalização. Nós somos fiscalizados em potencial. Professor olha Anjo. isso aí, fica à vontade. Anjo, fica à vontade. É, é, sabe o que eu identifico às vezes? É, é a questão de quando está parametrizando um novo programa na empresa ou ela está implantando um RP saindo de algum programa, de repente, segmentado, é não ter a participação do profissional da contabilidade dentro da, desse trabalho, de um grupo de trabalho dentro da empresa, né? Aí vai... Não, eu vou falar aqui, eu sou administrador também, registrado no CRI e tudo mais. Mas aí pega o administrador da empresa, pega lá um outro colaborador autodidata, também não sou conta não. Fui autodidata muito tempo na minha vida... Para poder, né? depois que eu consegui fazer uma faculdade, aí já fiz duas uma vez logo. Mas é assim: é essa a dificuldade de não ter. Eu já passei em algumas empresas, que eu estava dentro da empresa e não me chamaram para fazer parte do grupo de trabalho. eu ainda é. fui, minha, ó, estou à exposição, não chamaram. Aí depois de seis meses, oito meses a coisa acontecendo, ah, não colocaram isso, não amarraram esse. E, e o consultor do, do sistema tá lá, ele só explica como faz e vai embora, né? É verdade. Então, assim, é muito importante a fala. Assim, é bom saber que o Guerra, né, o, o Madruga, né, que, que milita muito nessa área aí. Madruga, então, foi do, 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 dos. Trabalhou nos grupos de trabalho do CEFAZ aí na né, época da. Cintegra, né? Se integra, né? Eu estava numa grande indústria aqui de Goiás, aqui. Eu fui, a, nossa, a nossa empresa foi chamada para participar do projeto. e aí que eu fui conhecer o Madruga. A gente foi lá, ah, bem cá participar desse projeto Se integra aqui. Então, assim, uma situação que a gente deve estar sempre atento e estar ofertando aos nossos clientes, de qualquer porte que seja da implantação do sistema, né, Angelo, é dizer, oh, a gente precisa estar conhecendo. Não, não adianta você ter uma pessoa dentro da empresa, internamente, que, que se você tem confiança, mão contador, profissional de contabilidade em qualquer área dentro da empresa, tem que participar desse grupo de trabalho para essa parametrização que você falou aí. Que aí é aparece nada. uma pessoa lá que não tem esse conhecimento do, do cruzamento dos espécies. Não, faça só isso, crie só uma espécie de documento, faça aquilo. Às vezes pode até agilizar o processo, mas aí acaba caindo né, uma situação de malha fina. Né? É só um não comentário, não é? viu? Ótimo, ótimo, muito bom, muito bom. Eu até falo mais, sabe, Henrique? Eu acho, e é a minha concepção também, que o cara que ele é autodidata vai ter um diferencial quando ele aprender a parte técnica. Cara que já vem com conhecimento, eu não sou contra de jeito nenhum da oportunidade, sabe? Às vezes eu vou no escritório, aí eu, eu vejo um menino lá e ele fala assim: Olha, professor, o problema é assim, é porque é, eu era motoboy aqui, aí eu, eu queria crescer na vida, aí eu pedi para ficar lançando as notas fiscais. Na época que lançava nota, pedi para ficar lançando nota fiscal. Hoje eu apuro o tributo, mas tem coisa que eu não, eu não faço ideia. Falei, cara, tu já tem o um conhecimento base, o que tu vai fazer agora é pegar o conhecimento técnico. Eu fui lá por causa de retenção. O cara tinha, é, o, o cliente deles lá tinha trocado de, de, de cliente. O cliente dele tinha trocado de cliente. Então, a empresa prestadora de serviço que era dessa contabilidade é, prestava serviço para a empresa privada e começou a prestar serviço para algum público e recebeu a notificação da Receita alegando que a alíquota da retenção de imposto de renda estava errada. E, de fato, estava. foi porque tu estava acostumado com 1%, né? Ele era. Eu agora está dizendo que é 4,8%, por quê? Falei, cara, são duas leis diferentes. Né? A 10833 fala desse 1% mas, na verdade, agora é o decreto 9.580, fala do 1% no artigo 716, mas lá no, no, na 12, na 1, 2, 3, 4, 2012, ele vai falar do, da tabela, que vai levar para o 4.8. Vou te explicar aqui, mas o ideal é que você faça uma faculdade, que você faça pelo menos um curso, que se especialize. É muito bom. Hoje, Henrique, eu fico feliz de fazer parte desse grupo, sabe, assim, principalmente esse network que nós estamos montando agora e com os colegas que estão assistindo. Mas no IPOG... Uma coisa que eu acho legal do, do Felipe Guerra é que ele, ele tem um grupo de professores que fica toda hora debatendo alguma coisa. Toda hora esse grupo está movimentando. Né? Às vezes eu, eu nem participo. Professor, você está vivo? Eu falei, estou, cara, porque eu estou com outras, outras atividades, outras demandas, eu não estou podendo. Mas eu estou acompanhando aqui, eu acompanho os 20 grupos que eu faço parte, eu acabo acompanhando. Mas eu estou entendendo o que vocês estão falando. Agora, recentemente, briga do, da exclusão do ICMS da base do PIS da COFINS. Então, sempre tem es, essas questões que a gente precisa, eu concordo plenamente contigo, Henrique. A gente precisa é, fomentar a ideia de que é lá na base, é lá na emissão do documento, é aquele rapaz que ele é do operacional. Ele tem que tirar um diazinho na empresa para fazer o um treinamento. Angela, a farmácia, batidão na pandemia, todo mundo vendendo tudo toda hora. Eu falei, cara, tem dois balconistas, explica pelo menos para um. Precisa ser é um curso. Faz ali um, uma palestrinha de, de meia hora. Tu mesmo, empresário, ou chama o teu contador para explicar para eles lá o, o, qual a importância de emitir nota com, com o CFOP errado, com o CST de remédio errado, porque o CST lá, se for remédio, vai estar na líquida zero ou monofazia do piscofins. Se o cara colocar, não, coloquei um de fraude, eu já vi isso. Coloquei um de fralda aqui, porque o código de barra do remédio não está passando. Peguei uma fralda que é do mesmo valor, pacote de fraude, e passei aqui, depois eu arrumo. Tu não vai arrumar, não. você vai dar problemas na questão tributária. Só para a gente poder. Entender isso na prática, eles estão indo Henrique, muito mais do que códigos tributários, muito mais a Receita está olhando muito mais do que a própria a própria escrituração é, baseada lá no faturador que é vender mercadoria para prestar serviço. O detalhamento está muito maior. Olha esse negócio bem aí que eu estou compartilhando com vocês. Ó. Isso aí é, é bem público, assim porque não aparece o nome da, da empresa. E fosse colega lá do Ceará que me passado, do hipócrita do Ceará, professor lá do Ceará que me passado. Só do Ceará não está nem aí, passo para frente, eu acho que é bom. Olha só, teve, e esse é uma, uma multa conjunta, combinada, que chegou a R$ 842.349 esse valor. É uma multa combinada, artigo 285-289 desse decreto, com a penalidade baseada na 12670, né, que mudou agora, pra, em 2000, ela acabou sendo atualizada essa multa. Mas olha o relato da infração. Ele fala assim: ó, omitir informações em arquivo magnético ou nesses informar dados divergentes dos constantes nos documentos fiscais. Pronto, nota fiscal, já sabe que tem nota envolvida. Ele disse que o contribuinte entregou arquivo magnético através do SPED, então foi FDIC, MSPI, contribuições e SF, com valores inferiores ao que deveria ter sido lançado, caracterizando a omissão de informação, foi lavrado o auto de infração no intuito de coibir práticas irregulares, dado um prazo de intimação de 30 dias após o recebimento, para poder justificar ou pagar essa multa bem aí. Pelo amor de Deus. Se olha isso aí pensa, é uma empresa toda errada. Essa empresa deve ser muito, muito, muito errada, que inclusive comete crime contra a ordem tributária, não pagando tributo corretamente. Gente, é exatamente o oposto. É exatamente o oposto. Essa empresa, ela tinha uma e tem até hoje, né, segundo os colegas lá que fizeram essa parte, é um cuidado gigantesco de não pagar tributo de forma errada. Só que Vai muito além, eu vou aí para o que o Henrique acabou de falar. Hoje, a interdisciplinaridade tomou conta da nossa vida, tá? Tu vai ter que entender de TI, um pouquinho de, de informática, tu vai ter que entender de direito, um pouquinho de legislação. Eu tive que fazer o um MBA em direito tributário, porque eu ficava falando de SPED, SPED, SPED. Eu falei, cara, o problema não é no SPED. O problema é fora do SPED. O problema está na questão da, da, da informação que eu levo para o SPED. Olha esse caso aí, ó. Opa, esse cara, devagarzinho, coloquei demais. Né? Esse cara, ele vendia, revendia produtos. Um dos era ferramentas, né? Martelo. Então, ó, a indústria coloca uma etiqueta bonitinha, dizendo que é um martelo Ajax de 25 milímetros. Então, acaba me levando aí para uma, uma necessidade de. Qual que é a classificação? É martelo Ajax ou é martelo 25 milímetros? Não, eu quero um martelo 25 milímetros. Produto é martelo 25 milímetros. Só que tem essa etiqueta bonitinha. Vai muito do que vai para dentro do produto ou da, da nota fiscal que leva esse produto. Esse empresário comprou esse produto de dois fornecedores diferentes, o fornecedor A e o fornecedor B. Gente, esse é um dos produtos, mas eram muito mais. E aí, no fornecedor A, a nota fiscal de entrada Vinha com um produto chamado de martelo Ajax. No fornecedor B, a nota fiscal de entrada vinha com um produto chamado martelo 25mm. Então, ó, o cara que é lá do estoque, ele não vê o martelo, ele vê a nota de entrada. Aí, daí, ele cadastrou dois itens: martelo Ajax e martelo 25mm. E o vendedor, ele não vê a nota de entrada, ele vê o produto na prateleira. Então ele foi lá e vendeu o martelo o primeiro que apareceu, que foi o martelo código 1, martelo Jacques. Vendeu esse martelo. Para a gente poder fazer essa conjecturação só com um produto e de uma forma bem macro, mas com valores pequenos, o que aconteceu, na verdade, nessa de infração foi o seguinte: o cara comprou 10 martelos do fornecedor A, 10 martelos do fornecedor B. Quantos martelos ele podia vender? 20, porque ele tinha 20 no estoque. Mas pela codificação. Do produto, não estou falando de codificação tributária, é codificação do produto. O que, que a Receita entendeu? Peraí, ó. Você comprou 10 martelos do código 1 e vendeu 20 martelos do código 1? Eita, você adquiriu 10 martelos sem nota. Você está adquirindo mercadoria sem nota para poder revender. Multa. Você comprou 10 martelos do código 2, não vendeu esses martelos no código 2. Mas lá no teu estoque não consta esse martelo, opa, você está vendendo mercadoria sem nota. Então o cara tomou uma multa conjunta porque comprou sem nota e vendeu sem nota. O cara, um colega lá, o professor de hipótese falou: Ângelo, ele não fez isso. Esse cara é o Caxias certinho. Qual é o problema? A Administração, Henrique. O problema é complice. O problema não tem nada a ver com o SPED. O cara, esse SPED veio para acabar com a minha vida. Olha o Sped aí me gerando multa alta, eu nunca tive problema. Pois é, o problema nem foi o Sped. O Sped ele só entendeu o seguinte: tu entregou o bloco H, entrando 10 de um, 10 do outro, saindo 20 de um só? É óbvio, a receita podia fazer esse cruzamento para nós. Tu acha que a receita vai fazer isso para nós? A receita diz olha, o Sped, eu vou usar é para fiscalizar mesmo. É a minha ferramenta de fiscalização. É isso que eu quero. Aí o que é que eu sugiro para todo mundo hoje? Cara, busca conhecimento, se capacita. A gente precisa, para evitar esse tipo de problema, Henrique, fugir daqueles cenários incorretos que tem nos escritórios. E, às vezes, eu vou senhores, então, o C é perfeito. Cara, eu nem tenho escritório de contabilidade. Na verdade, eu tenho uma empresa de consultoria, faz parte do grupo Acron, que é o do Daniel Fernandes, presidente atual do CRCDF. A gente faz consultorias juntos, em parcerias. Mas, assim, a parte operacional do escritório, eu acabo não fazendo o dia a dia da escrituração. E eu vou, às vezes, em alguns lugares, e eu vejo chegar as notas fiscais, de forma híbrida. Uma hora o cara manda e-mail para XML. Outra hora o motoboy traz os dump. Outra hora o colaborador entra lá no, no manifestador e baixa no portal o XML dessa empresa. Outra hora vem no, numa pastinha no e-mail. Falei, cara, vocês são meio bagunçadão aqui, né? E o carinha do fiscal, meu irmão, você sabe apurar o tributo? Ele, olha, eu confesso que eu não sei tudo, não. Ninguém sabe tudo, né? falei, é verdade. A legislação é muito ampla. Ninguém sabe tudo. Eu não sei tudo, ninguém sabe tudo. Mas só que nesse cliente tu tá trabalhando aí. Tu já montou os cenários? Que cenário? Que cenário, cara. Tu compra de onde, vende para onde? Como assim? Tá, esse produto, tu compra do DF, vende para o DF? Não, eu compro de Goiânia para vender no DF. Pois é, já tem uma variação na alíquota interestadual pela Resolução 22 de 89 do Senado Federal. A alíquota já não é mais 18% a alíquota interna. A alíquota já mudou. Tu sabia disso? Ah, Angel. Sistema puro para mim. Se o sistema errar o pé dele. Falei, pois é, tu acha que é o sistema que vai pagar a multa? Ou é tu, do teu bolso? Então hoje. A receita, ela não alivia. Ela, até o Felipe Guerra, um outro dia, numa live dele, falando assim: hoje, me pergunta sempre assim, professor, mas será que esse SPED vai vingar mesmo? Cara, o SPED já tá se vingando das pessoas. Então, hoje, se o contador for aquele cara cheio de compromisso, que não tem tempo de orientar o colaborador, ou pagar para o colaborador fazer um curso, ainda que não seja um IPOG, ainda que não seja uma, uma especialização, mas os cursos que o CRC oferece, da educação continuada ou outro, ele vai ficar para trás. Na hora que o, o, o empresário perceber que ele está com a carga tributária alta, qual é a primeira coisa que ele quer fazer, Henrique? Vou mudar de contador. Meu contador é muito ruim. Cara, o problema nem é que o contador é ruim, o problema é a organização, é, é aquele processo que tem que ser montado. Hoje, o cenário ideal, que não é realidade para todo mundo, mas também não é romantismo, tá, gente? Isso não é uma coisa, ah, isso aí é, é muita. É muito romantismo, não existe. Esse negócio de cenário é correto, cenário ideal, isso aí é muita filosofia. Tá, pode ser que a gente não consiga atingir o 100% com todos os clientes, mas sempre tem um grupinho de cliente modelo que o cara passa tudo para mim na plataforma web. Ele sempre tem a documentação dele, o XML, o contrato digitalizado, as informações todas digitalizadas, para receber isso web, remotamente, principalmente agora na pandemia e no escritório ou na empresa o colaborador está lá faz um treinamento aí faz outro faz outro aí tem colega que ainda fala você quer ser inteligente Não né não cara é porque esse negócio de SPED hoje tá pegando todo mundo e cada um vive uma coisa diferente ah Anjo eu, eu, eu tô com um problema a Ciber falou aí né eu tô com uma situação assim será que alguém já viveu às vezes você vai no grupo de WhatsApp que você faz parte e coloca isso tem alguém que viveu e fala oh, eu resolvi dessa forma mas às vezes você é o primeiro Aí tu vai ter que se debruçar sobre a legislação, sobre a própria notificação, tentar entender. Se eu colocasse de novo na tela a notificação para você ler, nunca que a gente ia imaginar que é código de produto que o cara está classificando errado, ou está duplicando código para o mesmo produto. Hoje é um trabalho muito mais minucioso para a gente poder entender. Essa lógica de entrega do SPED. Eu preciso me capacitar. Essa é a proposta. Eu me amarro em dar aula no IPOG, porque é todo mundo meio teórico. Eu falei, vocês são mais doidos que eu. É toda hora a gente jogando lá no grupo é, legislação. Olha, você vira isso aí? O que, é que vocês acham? Aí já vai um, falar outro. E, e acontece nos grupos do CRCs também, né, Henrique? Você deve participar de muito. Porque hoje, para a gente poder pontuar, último slide. Tô faltando 20 minutos para abrir aí para as suas perguntas. Gente, eu fico imaginando, são falas, inclusive, de muitos colegas que palestram. E é verdade, hoje no mercado não há espaço para amador. Tu já parou para pensar quantas legislações envolvem uma única nota fiscal de serviço? Venda não, porque venda pode ser que é muito mais produto, muito mais coisa. Serviço que é genérico tem grande, um genérico. Uma única nota de serviço. Tu já parou para pensar quantas legislações envolvem? Olha, e eu não coloquei aí todas, tá? Tá faltando ainda uma alteração da retenção na fonte está faltando as legislações dispositivos legais que tratam de obrigações acessórias não tem nada disso aí só tem da apuração do tributo ou dos tributos em si então hoje ó mas eu, eu vou desistir não de novo eu, eu gosto demais de conversar com o Marrocos o Adriano Marrocos é um cara que está além do tempo dele porque ele fala para mim assim aproveita para ganhar dinheiro com o tá doido, Marrocos como é que eu vou ganhar dinheiro com o espeto tá todo mundo chorando ele dá aula faz consultoria cara esse lá em 2000 e... Nove, eu falei, não, eu sou gestor de um de capital fechado, eu estou para infartar, mas eu gosto do meu trabalho. 2014, eu falei, gente, eu estou pedindo conta. Um dos diretores falou, você está doido? Eu Falei, tô, você vai perder sua estabilidade. Onde é que você vai arrumar um emprego que ganha esse tanto? Eu falei, cara, ainda que não, eu vou encontrar um monte de gente desesperada, E aí, essas coisas ruins que o SPED, que a Receita Federal inventa, tem gente que chora, tem gente que ri. E como assim? Eu falei, tu, tu acha que todo negócio é feliz se só todo mundo sorrir? Ele sei não fazer analogia. Talvez até a nem podia fazer isso. Mas tu acha que o comércio de venda de caixão todo mundo sorri? Tanto o cara que tá vendendo quanto o cara que tá cobrando? O cara da funerária ele fica feliz com o choro dos outros. Não é esse o meu caso, tá? Talvez até seja analogia mal feita. Mas sim, se você tá desesperado com o pera cara, peraí, ó. É reversível. Vamos fazer um trabalho aqui. Você vai conseguir reverter isso. Não, eu não quero consultoria, eu quero aprender. Melhor ainda, faz o MBA do IPOG aí, ó. Tem professor do Brasil todo, toda hora está estudando, estudando, estudando. Tem gente que está no CRC dando aula no IPOG, está participando de comissões. Eu participo do comitê colaborativo do CRCDF, que tem aqui no CFC, está parado agora por causa dessa pandemia. Tenho ido bastante em eventos que tratam de SPED, quando é o pessoal da Receita falando, para ver se tem alguma novidade em off. E sempre tem alguma coisa que é assim, gente: nada mais é do que pegar o que você faz no dia a dia e entregar de maneira digital. O detalhe é, o que, é que você faz no dia a dia? Você consegue saber o que é que você faz no dia a dia? Se você não consegue saber o que faz no dia a dia, aí não tem jeito, né? Aí vai ser sempre problemas. Mas, tecnicamente, é isso, Henrique. Hoje, a Receita Federal fala assim, olha, eu tenho um ambiente modulado que as pessoas vão declarar como confissão de dívida e eu só vou fazer com que ele cruze automaticamente, vou mandar cartinha, dando um prazo, para eles regularizarem. Se eles não regularizarem, aí é que eu venho com a multa de ofício, mas é essa a minha intenção enquanto usar o SPED como um ferramenta de fiscalização. E essa é a ideia de verdade. Oi, professor. Para mim, deu uma travada. Professor? Está ótimo, estou tô ouvindo. Tô ouvindo bem. Ah, legal. Não, professor, é muito bom, assim, é, é, fiquei espantado com aquele, para mim, da é slide que eu falo, né? O cruzamento dos, do, dos blocos eu não tinha me atentado para aquilo ali. Você vê um profissional que a gente está atuando aí, até atendendo uma gama de empresas, e realmente esse, esse cruzamento aí é interessante, né? Chama, chamou muita atenção. Acredito que é, alguns ou todos, quem sabe que participou aqui da, da, da live, tenha se atentado. Por exemplo, aí eu comecei a lembrar processos, né? Como eu comentei, também sou administrador. Peraí, será que é daquele processo que eu montei na empresa lá? Nós já tentamos para essa questão aí desses vínculos, não que a gente não, não saberia que teria que estar tá constando em alguma obrigação acessória, mas esse vínculo que tem com outras, né? E, e essas possibilidades de acontecer de divergência. né? Muito interessante, parabéns, professor. Muito bom, gostei muito. Agora, eu tenho, eu tenho aqui uma, uma manifestação da Danila, é, Alves, é, é relacionada àquele assunto que eu comentei. Que aconteceu de um cliente do lucro presumido, que teve notificação da, da Receita Federal pela integralização de capital. Tem alguma hum. sugestão, professor Ângelo, nessa, nessa questão? Porque é uma integralização de capital, não aconteceu receita, mas passou pela. pela é financeira, e a Receita Federal fez esse cruzamento, e agora está cobrando contribuinte, como se fosse uma receita. Alguma sugestão para é. passar para. Pra... Nossa parte eu, eu, Sim, eu acho até assim, sabe, Henrique, que por enquanto, vai ter esses delays. A Receita Federal, quando ela trouxer CD obrigatório para todo mundo que é presumido, vai diminuir muito a problemática nessa questão financeira. Mas, assim, hoje, como é que funciona o processo normal, orientado até pelo próprio Conselho Federal e pelo Código Civil? Ele vai dizer que, se tiver integralização de capital, tem que estar formalizado. E é lógico, né, vai ter uma alteração contratual, que é a primeira formalização, vai ter os comprovantes de depósito, ou então. É, a, o, o comprovante de TED ou de Doc, a forma que foi feita essa integralização, eu tenho um dossiê montado com a, a documentação que garante a integralização é a primeira coisa. E aí o que está que, o que pegando para quem está no lucro presumido é porque é, os esperes pelo presumido ele está muito tributário, o viés dele é muito tributário, a preocupação com a apuração muito tributário. E aí no lucro real já deu uma uma atenuada nesse problema, porque o, o lucro real ele sempre tem a, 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 a recuperação da SCD que é societário. Quando eu tiver o societário, no lucro presumido, vindo para dentro desse tributário lá na SF, sempre que for fazer SF ou recuperar a ECD, ele vai saber que tem um lançamento de integralização, ele vai ver até o saldo da conta de capital social com um, um acréscimo, um ajuste para maior por conta da integralização. Enquanto não tiver isso, Danila, o que, que eu vou ter que fazer? É me preparar paralelamente. Antes isso não é retrabalho? Não, não é. Você já vai ter que ter essa, essa formalização em alteração contratual, essa formalização em comprovantes, pelo menos os comprovantes de depósito ou transferência, nem que tenha sido PIX, você vai ter esse, esse comprovante, para poder, na hora que eu for chamado, que é o seu caso aí, apresentar, que ele fala assim: gente, calma. É, eu, eu, o que eu estou dizendo aqui no meu comunicado de malha é que eu vou dar um prazo para você espontaneamente me explicar o que aconteceu. É chato porque eu explico isso lá na, no ECAC, abro dentro daquele atendimento no chat, explicando que eu fui comunicado, notificado por causa disso, mas a, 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 a solução da, dessa notificação não é nem solução, mas assim, a explicação é a integralização, e eu estou anexando aqui no ECAC. Os comprovantes de depósito e que vem da pessoa física, dos sócios, para essa pessoa jurídica. Você acaba tendo um tempo né, para poder resolver isso. Fica chatinho. A não ser que você queira, de forma espontânea, mesmo que não seja obrigado, entregar a ECD. Quando tiver a integralização de capital, vou entregar a ECD. Estou obrigado todo ano? Não, só no ano que você, de fato, quis entregar. A não ser que distribua lucro, é que vai ter obrigatoriedade. Se não, você vai fazer aí uma entrega só para poder. Eu já sei que vai dar problema esse negócio da integralização. Vou fazer logo a ECD aqui. Para poder ter essa informação validada, porque lá dentro da SF, Henrique, não tem, não tem uma, uma nota explicativa. Até tem a justificativa, mas na é, nessa né, justificativa é mais para quando você tem um livro diário. Se você é louco presumido com o livro Caixa, ele não vai ter essa opção da justificativa do que, que é. Não, tranquilo, professor. É, foi o que eu. Fiz, ah, entrei com esse processo, usei esse procedimento aí, Isso. eu nem sabia se eram se era um os correto, mas é é correto. eu falei, ah, eu vou abrir lá porque eu tenho que fazer alguma coisa, eu não posso deixar, né, sem ter Isso. alguma manifestação. Eu acho que realmente é uma orientação muito boa e aguardar, né, a gente agora passar, porque é, a empresa também foi pega de surpresa, a gente também, fizemos essa manifestação para a gente ter, pelo menos, um documento que a gente passou essa informação. Eu só não estou equivocado, professor, eu não sei se nessa reforma que o governo mandou esse, esse projeto de lei, é, acaba, né, que essa questão de não exigir contabilidade para lucro presumido. Isso, não tá isso. Tem, não tem? Então, tem, está no projeto. Está no tá projeto. projeto, então se tem. passar e acaba com essa desculpa de... Porque, na realidade, nós contadores, né, às vezes por questão técnica, às vezes até por questão é, de, de montagem de estrutura, de escritório... E fala dessa opção que, o, que o, o empresário, ele opta por não fazer a escrituração contábil, né? conforme o, o faturamento dela, né? não faz distribuição de lucro, de, que realmente é o a gente chamaria de, de o correto, porque é uma distribuição de lucro é, arbitrado, não faz escrituração. Né? O ideal é. é realmente a gente trabalhar com o empresário desde o início, essa concepção de ter a escrituração contábil, mesmo porque... É uma exigência da, da nossa norma contábil, né, do Conselho Federal de Contabilidade. Isso. Aí, assim, num caso desse, está escriturado, estaria né? escriturado lá no diário, no Razão, apresentaria é. essa questão e aí, estaria, né? é, estaria, não teria esse problema. Professor, é, a última pergunta aqui, para a gente encerrar, é da Sibeli. A Sibeli voltou aqui com uma, um, um, até um comentário, de repente, para a gente fazer uma avaliação aqui. Ela fala de uma, uma transação triangular. Onde ela fala que ela é, foi aberta uma filial no estado de. Deixa eu ver aqui, abriu uma filial pra, é, no estado de São Paulo e, e vende mercadoria para o Rio de Janeiro. Né? É que Abriu uma filial de, é, sendo contribuído de CMS, comprando mercadoria de venda, a ordem do Estado de São Paulo. Ah, é, abriu uma filial que compra é, mercadoria, por isso que é triangular que eu estava falando, a uhum. ordem do Estado de São Paulo, né? só que as notas fiscais estão sendo bloqueadas pela CEFAS. Ela fez esse comentário para a gente, de repente, fazer uma avaliação, para ver se a, se, a, se concorda com essa assertiva dela aqui, né? Que a CEPAS bloqueia por causa disso. Né? Eu então, não sei, professor. É, é bem, é bem interessante isso, porque é, ICMS, na minha cabeça, ainda tem guerra fiscal, sabe? Em ICMS até hoje ainda tem guerra fiscal, apesar de povo dizer que não, né? Mas eu acho que ainda tem guerra fiscal. Só que assim, ó, é, nessa relação é, interestadual. A primeira, a primeira questão que eu vou ter que observar é não só a Resolução 22 do Senado Federal, que fala da alito interestadual ou da Assembleia Constitucional 87 de 2015, que fala do diferencial de alíquota de fal. Eu vou ter que observar também é, o regulamento do Estado que eu vou me inserir. E aí, por isso que eu falei que a gente tem que montar cenários. O que, que é essa trava? Para poder fazer um comentário superficial, que teria que aprofundar para poder ver. De repente, nessa trava. Vai ter uma regulamentação dentro do dispositivo, uma parte da regulamentação que vai trazer uma particularidade por produtos. De repente, ao é teu produto ou a atividade. Para ser mais claro, é, aqui no DF, nós temos, além da, da, do ICMS-ST, quando passa na barreira, entrou para o Goiás, ali para o aí passou na barreira da Santa Maria, entrou aqui pela, pela Samambaia, passou na barreira do Santo Antônio Coberto. Ou do outro lado também, sempre que passa na barreira, que é identificado que tem um produto, que tem um produto, que esse produto exija o pagamento antecipado do ICMS, ainda que ele não seja substituição tributária, vai ter que pagar. Gente, mas não estava previsto isso, nós pagamos apenas a alíquota interestadual, o motorista do caminhão só chega com a, a nota fiscal com o pagamento da alíquota interestadual, e aí ele tem essa, essa particularidade, que é. é Especificar por item. Então, hoje, só para poder pontuar essa, esse comentário, você precisa montar cenários, tá? Cenários como? Quais são os lugares que eu compro, que eu vendo, aí você já fez. Mesmo que seja triangular. Quais são os itens envolvidos para poder procurar dentro da é, procurar dentro da, do regulamento do estado que você vai estar inserido como filial, é, quais são as particularidades. E aí você vai encontrar, sabe o que é o problema? Eu acho, Henrique, que hoje, ó, sem tomar tempo de todo mundo, mas. A gente vive num país em que essa lei é muito antagônica. Então, a gente tem uma lei que diz que, que pode, aí tem uma lei que diz não pode. Para voltar na questão lá do, da contabilidade, o artigo 1179 do Código Civil, 1179 do Código Civil, ele diz que o empresário e a sociedade empresária são obrigados a manter um sistema de contabilidade, seja ele mecanizado ou não. Então, ele está dizendo que todo mundo tem que ter contabilidade. A empresa, a SNPJ, tem que ter contabilidade. Mas aí vem. A lei se você olhar dentro desse código se viu ainda, no artigo 1180, dizendo que o livro da contabilidade é o livro diário. Você citou aí o CFC, aquela nota parecer técnico 95. Eu acho que ele é 95, ele é lá de 95 também, ou ele é um pouco mais para frente. Ele diz que todos os CNPJs deveriam ter contabilidade, o CFC entende assim também. Inclusive está na BCT, NBCTG 1000, a mesma coisa. Só que tem a lei 8981 de 95, Lá no parágrafo, é, ele tem um parágrafo único dentro do artigo 45, mas lá no artigo 45, dizendo o seguinte: é, gente, se você estiver no regime de apuração do lucro presumido, você não precisa fazer o livro diário, você pode fazer o livro caixa. Aí quebra as pernas do argumento do CFC, do argumento do Código Civil, do argumento do contador do argumento do professor de faculdade que vai dizer que todo mundo tem que ter contabilidade, que na faculdade o aluno já fala, professor, é só escolher se é simples ou presumido, que não precisa fazer contabilidade. Então, aí, aí vai, esses antagonismos, fica difícil, você não consegue hoje ter uma dicotomia do que é ter contabilidade e do que é apresentar contabilidade. Eu falei, Cara, ele não está dizendo que você não precisa ter contabilidade, ele está dizendo que você não precisa apresentar contabilidade para receita, mas ter a contabilidade, você vai ter que ter. Eu preciso montar cenários para tudo. É realmente complicado. Eu lembro na década de 80, né, que, como eu já comentei, é, é, eu já milito na área já há algum tempo, né? É, que surgiu, né? Gente, eu já comecei trabalhando, fazendo contabilidade, aquela me, é, mecona, mecanógrafo, né? o contador chegou para mim, Henrique, você <laughs> vai agora ser promovido para a O que, que é isso, Antônio Paulo? Toninho, chama Toninho. Não, você vai fazer o diário no, na máquina de escrever e fazer o razão Jornita, fala, ah, beleza, me ensina que eu vou fazer. Aí que eu me tornei um Outdata, o professor Ângelo. Então, assim, aí chegou um belo dia numa empresa também, o pessoal falou: não, a partir de agora não precisa ter contabilidade, não. A Receita falou que não precisa. Eu falei, ah, como assim? Tanto tempo que eu faço, não? É, tanto é que depois veio a, a, saiu da mecanizada e veio pela informática, né? Aí o pessoal já, já foi criando essa cultura, né? equivocada de não, ter, não precisa ter contabilidade, né? O fisco que abre mão de apresentar para ela, né? Exatamente. Não tem essa essa questão, né? Professor, nós estamos chegando aqui no finalmente, né? É, agradecer muito a presença, assim o ensinamento, né? Eu, eu mesmo, nossa, muito contente de ter participado, que tá podendo estar mediado e, e co ganhar conhecimento, né? Como já disse, eu sou também autodidata, né? Muito Isso bom, é bom demais. Muito bom, bom. E, na, na sua fala, lembrar de amigos, como o Madugo, o Felipe Guerra, né? Muito bom, né? O João Arlindo né? é. também está aqui conosco aqui em Goiás. Estou falando e eu lembrando dos bons momentos que a gente tem na área contábil de outros eventos, tá? Professor, um sigelo cile... um... aqui, lembrança, um certificado aqui. Deixa eu abrir aí. Ele vem assinado para o nosso vice-administrativo, nosso vice mas hoje ele é presidente em exercício do CRC, o Wagner Felipe Filho, está aí para... Para a lembrança da participação e, e espero é, contar contigo na, na, em uma próxima aí, evento aí conosco aqui. Né? Quem sabe a gente volte a ter os nossos eventos presenciais, que também é muito bom. Né? Eu sei que esse modo virtual não vai acabar, vai ser um híbrido né, daqui para frente. Né? A gente está podendo estar tá junto aqui em Goiânia, aqui, participando de um evento aqui, falando de SPED, que o SPED Toma. vai vingar. Ótimo, vai bingar, é verdade. <laughs> Sou louco e volte presencial, viu? Parar no Gerivá, tomar um café e chegar aí abastecido para falar. Eu acho ótimo. <laughs> Bom demais, professor. Se eu gostaria de fazer uma palavra final? Sim, só agradecer. Agradecer a todo mundo, agradecer a você, Henrique, a Camila aí, que foi bem prestativa, solista demais. E ao CRC do Goiás, conta comigo. Me amarro nesses certificados. Tenho muitos aqui porque isso conta bastante. Até como capacidade técnica. Agora, mais do que isso, é lembrar do momento ver o certificado, lembrar que a gente contribuiu e, e aí essa contribuição ela é fundamental para a classe, né? Conta comigo. Precisou é, estabelecer um contato para a gente poder tirar dúvida, também estou à disposição. Às vezes, como eu te falei, eu demoro um pouco para responder por conta dessa nossa correria do dia a dia, mas sempre acho espaço na agenda para poder falar. Obrigado todo mundo, obrigado Henrique, obrigado Camila, obrigado Presidente, visto também o pessoal do CRC. é muito bom. E a Luciana, viu? Não falei, se eu não falar dela ela vai se chatear. A Luciana foi professora na graduação aqui no entorno de Brasília comigo, é, é conselheira do, do, do CRC, acho que ela está no Conselho do CRC, eu nem tenho acompanhado muito mais, mas a Luciana é aqui do Valparaíso, muito gente boa, muito minha amiga. Ah, é sim, muito bom. Sim. Sabe quem ela é? Tá ela está conosco. Está ótimo. Viu? Então, perfeito. Nossa viu? Conselheira... Ela está toda. Ela foi nossa delegada e agora é a nossa conselheira suplente, é o doante. Ela está na Câmara de Desenvolvimento Profissional. Ela fica julgando o processo aqui na Câmara. Muito bom, bem lembrada, Luciana. Nossa, muito, muito bom. bom. Um abraço para todo mundo. Pessoal, é, agradecer a todos que participaram conosco aqui dessa live, né, dessa assistência do Conhecimento. Né? Convidamos a todos para acompanhar nossas redes sociais. Que na semana que vem tem mais, a gente está praticando bastante educação continuada, sabendo que isso é uma tarefa do Conselho Regional de Contabilidade e um prazer estar tá passando conhecimento. Abraço a todos aí e até a próxima. Até mais.